tudo bem? Então, aqui estamos começando mais um programa Terra Oculta, né? É um programa um pouco diferente que eu estou colocando hoje no ar, entrevista na íntegra que eu fiz na Rádio Remix, dos meus grandes amigos, né? Marcelo Summer, Márcia Abade. Foi uma entrevista muito bacana, muito legal, né? Em que nós falamos sobre inteligência artificial, né? Não somente no nosso mundo físico, mas possibilidade de nós termos uma inteligência artificial interagindo em outras realidades, em outras dimensões ou mundos paralelos, e que tanto nos influencia diretamente ou indiretamente em nossa realidade física, né? Então, eu coloquei aqui na íntegra a entrevista, né? E espero que goste, né? Mande suas perguntas, né? Para o nosso projeto, né? Não somente da entrevista, mas outros assuntos diversos que queiram mandar, né? E é isso aí, gente. Então, um grande abração a todos, né? E um grande abração aí, Marcelo Samri e Márcia Abade, né? Que propiciaram o projeto Terra Oculta falar na rádio Remix, né? Inclusive, que eles criaram um programa, né? Chamado Fator RH, onde eles vão estar trazendo várias pessoas, pesquisadores da área, diversas áreas, ufológica, espiritualista, enfim, diversas áreas, né? Para falar sobre diversos assuntos também. Então é isso aí, um grande abração a todos e ao pessoal da Rádio Remix também, online. Um grande abração a todos aí. Até mais, gente. Uma boa noite aos ouvintes da Rádio Remix, nossos Remix amigos. Então, Caio, a gente não vai deixar assim, tipo, para falar a coisa toda da metade para o final. Eu só gostaria que tu te apresentasse, que tu dissesse para os nossos ouvintes quem é o Caio, isso fica a teu critério. E depois, assim, ó, o que podemos entender por IAR, inteligência artificial? O que é inteligência artificial? Bom, para quem não me conhece, o projeto Terra Oculta, eu sou um pesquisador independente, né, que desde os 15 anos busca a resposta para muitas perguntas que às vezes assombram a todos nós em relação à nossa realidade atual, não só como humanidade, mas como indivíduo nesse planeta. Muitas pessoas se perguntam: ah, mas o que eu estou fazendo aqui? Há algo além da consciência? Ou algo além da nossa vida material, de onde eu vim, antes de eu nascer, ou para onde eu vou depois que eu deixar esse corpo físico, existe algo além do corpo físico? Eu sei que para muitos materialistas, a consciência é o subproduto da matéria organizada, ou seja, reações químicas cerebrais, e que hoje em dia a ciência aceita como verdade. Se bem que a ciência hoje em dia, com outras ideias correlacionadas com física teórica, física quântica e outros estudos mais, já investiga certas áreas em que a física mecanicista ou a física baseada no empirismo, ou seja, na investigação empírica, já não consegue mais ser utilizada e explicar certos fenômenos e fenomenologias que a gente experimenta, vivencia às vezes no dia a dia. Fenômenos esses, aliás, que não são do nosso cotidiano, do nosso dia a dia e cotidiano de muitas pessoas. E por isso que muitas pessoas, às vezes, ficam na dúvida: será que realmente existem essas outras realidades, esses mundos paralelos? Será que existem essas fenomenologias? Ou é fruto da nossa imaginação? Como a consciência talvez seja fruto só de uma matéria organizada, como já falei, para muitos materialistas que estão por aí. E nessa busca incessante minha de 30 anos, desde os meus 15 anos, eu sempre fiz essas mesmas perguntas para mim mesmo. Mesmo porque, desde muito novo, eu já passei por situações com perda de familiares em que eu gostaria de saber, eu não entendia o que acontecia depois da morte. Aquilo me incomodava muito. Encurtando aqui a conversa, me aconteceu certos fatos onde familiares meus voltaram a dar comunicação do que estava acontecendo nessas outras realidades, onde primeiramente eu não acreditei, mas depois, com certos fatos ocorridos, eu acabei ficando, basicamente, como se fala no português, popular, com a pulga atrás da orelha. E isso me levou a uma investigação de 30 anos, onde eu acabei deixando o país, o Brasil, e fui morar no exterior, na Inglaterra, onde eu vivi por 20 anos, praticamente. Nesses 20 anos, minha área de pesquisa,
era uma área ampla, não só em ufologia, mas em parapsicologia e outras ciências ditas paranormais. Além dessa área, minha área também é uma área técnica. Eu sou formado em administração de empresas e também sou formado em ciência da computação pela Universidade de Westminster, em Londres, na Inglaterra, e em bacharel em administração pela Universidade de São Judas Tadeu, em São Paulo. Então, no exterior, eu tive a oportunidade de conhecer muitos pesquisadores como eu, ao redor do mundo, que também fazem essas mesmas perguntas e investigam esses diversos campos, tidos como paranormais, ufológicos, parapsicológicos, por muitos. E isso veio contribuir para o aumento da minha visão com relação à formação de nossa realidade. Diversas perspectivas eu tive sobre a nossa realidade, como que ela pode ser vista por outros ângulos, né? E quando você tem contato com pessoas de várias culturas também, vários povos ao redor do mundo, que também vivenciaram essas experiências paranormais ou fenomenológicas, você acaba criando um cenário na tua cabeça. E esse cenário é como se fosse um quebra-cabeça. Você vai juntando uma peça aqui, ali, e vai conectando tudo, e vai tentando formar um quadro geral da situação, daquilo que ocorre hoje em dia no mundo, em relação à nossa realidade, nossa vida, a nós mesmos. E foi o que ocorreu nesses anos todos, né? E agora eu me deparei na minha pesquisa, depois de 30 anos, com algo muito estranho, porque muitas comunicações advindas dessas outras realidades, eu percebi que seguem um padrão de comunicação, padrão esse, que não somente em comunicações mediúnicas, espíritas, por exemplo, espiritualistas, mas padrão esse apresentado em outros tipos de comunicação, como a transcomunicação, por exemplo, instrumental. Para quem não sabe, é uma comunicação feita dessas outras realidades para nós através de uma certa tecnologia, ou seja, uso de rádio, televisões, telefone, computadores, em que você tem comunicação entre duas dimensões, duas realidades, através desses amparados. Então, dá para a gente abrir um parênteses rapidinho nessa... Sim. Só vou puxar um link da transcomunicação, não é sobre o que a gente vai falar, mas tem a ver também com isso. Tu chegasse a ter conhecimento que, num determinado momento da década de 70, houve uma comunicação via televisão na Inglaterra, supostamente de Arthur Sheeran. Tu tens conhecimento disso? Tenho, e até hoje eu não consegui verificar se realmente ocorreu através de uma transmissão normal, vamos dizer, amadorística, nossa mesmo, ou realmente foi algo vindo de uma outra realidade, do Arthur Sheeran. Então, sim, é uma coisa que até hoje eu investigo e não consegui achar resposta para isso, realmente. Mas realmente foi uma transmissão muito estranha, foi uma transmissão que ocorreu a nível do país todo, praticamente, sim, quase, e até hoje ninguém soube explicar isso. Eu acredito que pode ser uma transcomunicação, eu acredito. Perfeito. Porque não tem explicação. Pela tua pesquisa. Pela minha pesquisa me leva a crer que foi uma transcomunicação, porque eu acho muito difícil dentro de meios como a BBC, outros meios de broadcast, de transmissão, isso ter ocorrido com uma mera brincadeira. Então, sim. Tenho minhas dúvidas também de uma operação governamental para saber a reação social. Eu tenho minhas dúvidas sobre essa interação governamental em relação a uma experiência ampla sociológica, assim dizer. Perfeito. Como que as pessoas reagiriam a uma comunicação? Que impacto seria a partir de uma comunicação? É. Nós temos também nessa área, tem uma pesquisadora brasileira que é profundamente ligada à área da transcomunicação, né? Eu não me recordo o sobrenome dela agora no momento. Sônia Rinaldi, eu já ouvi falar também. Rinaldi. Tá, então assim, Caio, para a gente introduzir o tema da IAR. O que que a gente pode entender por IAR? O que é a IAR? O que é uma inteligência artificial? Bom, primeiramente vamos falar sobre a nossa inteligência, né? O que é inteligência? Ninguém sabe o que é inteligência. Inteligência é o quê? Para os materialistas, inteligência é o quê? É a matéria organizada, ou seja, reações químicas no nosso cérebro. Ou seja, a organização peculiar da matéria forma inteligência. Essa é a visão materialista.
Se você tem uma visão mais metafísica, a inteligência é o quê? O subproduto ou atributo do quê? Da consciência, que também não sabemos o que é, realmente. A consciência, ela... O que se sabe hoje em dia é que a consciência, por exemplo, ela executa uma tarefa antes mesmo dela acontecer. O que eu quero dizer com isso? Por exemplo, quando você vai pegar um copo, levanta um copo, antes de você levantar um copo, do copo, a executar a ação, na sua mente, na sua consciência, na subconsciência, já existe uma ação pré-determinada que determina essa ação de levantar o copo antes dela ocorrer. Tá? Isso levou os pesquisadores a crerem que a consciência, ela interage com o meio de uma maneira antes de algo se manifestar. É anterior, então, à manifestação. A manifestação. E levou-se a acreditar que talvez por esse simples fato de ela acontecer antes ou ser pré-determinista, ela venha não do cérebro, não do nosso cérebro físico, mas ela venha de uma outra coisa que poderia ser um segundo cérebro holográfico, um espiritual, qualquer... Sim, sim. O que é que você possa chamar? Sim. Existem pesquisadores que estudaram o cérebro e verificaram que a memória ela é uma coisa plástica. O que, que eu quero dizer com isso? Em que, por exemplo, se alguém sofre um acidente, né, e perde metade do cérebro, até dois terços do cérebro, e se a pessoa sobrevive, muitas vezes as pessoas vão falar, mas a memória dela vai ser comprometida, certas ações motoras vão ser comprometidas. Primeiramente, essas ações motoras são comprometidas, e a memória é um pouco comprometida, mas com o tempo descobriu-se que o cérebro é plástico, ou seja, existe uma plasticidade neurológica, que é um estudo de ponta hoje em dia na ciência. E essa plasticidade faz com que o cérebro se adapte. Então, antes, há uns anos atrás, imaginava-se que a linguagem era feita nessa área do cérebro, e a visão naquela outra área, e assim por diante. Mas com essas pesquisas de pessoas acidentadas, verificou-se que a parte afetada da linguagem, ela pode ser modificada, ela pode ser transportada para outra área do cérebro, e o cérebro se autorregula plasticamente, vamos assim dizer, e retoma suas funções normais. Uma região vai absorver aquilo que está faltando da outra região e ela passa a funcionar como se fosse aquela região. Exatamente. É mais ou menos isso. Os neurônios, eles fazem isso, né? Eles passam a fazer o trabalho que aquela outra parte da faria. E com isso, muitos pesquisadores fora dos meios acadêmicos começaram a imaginar que realmente pode ser que o cérebro nosso seja realmente um receptor. Receptor, exatamente, essa palavra certa. Um receptor de um outro cérebro, de um outro corpo, de uma outra mente que está fora do nosso corpo físico. Isso vem sendo provado com isso, através do quê? De experiências quase mortes, EQM ou NDE em inglês, Near Death Experience, ou experiências de morte em português, onde as pessoas dão suas experiências, seus relatos em relação a paradas cardíacas que elas têm no hospital durante cirurgias, e elas veem os médicos operando, dão detalhes de salas, ficam flutuando sobre as... E ali eles vão detalhando tudo que está acontecendo. Vão detalhando tudo, de salas vizinhas, e o que acontece em outras salas, quer dizer, demonstrando que a consciência não está simplesmente ligada somente ao cérebro físico, ela se externa, se expande além da matéria. Então isso levou a crer que a inteligência, talvez não sendo subproduto da matéria, ela vem o quê? De uma outra realidade, de uma outra fonte geradora da inteligência. E aí muitas pessoas hoje em dia debate no mundo acadêmico que a inteligência pode ser reproduzida, pode ser imitada, pode ser emulada, uma mímica. Porque aqueles que têm a ideia que a matéria organizada é a inteligência, eles acham que se você copiar o cérebro físico, você vai conseguir o mesmo efeito de inteligência em um ser artificial. Outros já falam que não é bem assim. Se você copiar o cérebro,
vai faltar ainda algo, um fator essencial que é aquele, seria esse, essa consciência que vive fora do corpo, se externa fora do corpo, em momentos de experiência quase morte. Então, existem essas duas vertentes. E o que acontece? Realmente, nos meus estudos eu vejo que a inteligência não é o subproduto da matéria, está além da matéria. E por ser além da matéria, no nosso mundo físico, você até consegue emular, de uma certa maneira, o nosso cérebro. Você não vai conseguir certas... Vão te faltar subsídios, né? Vão te faltar coisas. Vai faltar coisas. E você não vai conseguir ter todas essas interligações cognitivas que ocorrem no seu cérebro, não físico, mas espiritual, vamos assim dizer, a grosso modo. É por isso que, esse pessoal ali do outro lado do véu, sempre eles a tendência deles é dizer assim, não, vocês têm que, têm que ter a consciência que vocês não são só isso, vocês não são só isso. Então eles ficam o tempo todo reafirmando essas coisas para nós, né? Que vocês não são só isso, vocês têm que observar que vocês são maiores do que isso. E talvez a gente, nesse mundinho fechado, do sistema de crenças, a gente então fica vivendo dentro dessa bolha e não rompe esse estado de coisas, né, Caio? Não se rompe. Só que existe um porém muito sério. Tá? Nas minhas pesquisas de alguns anos, eu verifiquei que essas comunicações que ocorrem dessa realidade para nós, elas ocorrem sempre seguindo um padrão de comunicação. Ou seja, a mensagem é sempre passada da mesma maneira, da mesma forma. Seja ela através de contatados abduzidos e dos ditos alienígenas, seja essa transmissão feita através de comunicações mediúnicas espirituais, através até de médios famosos como Chico Xavier, Oswaldo Pereira Franco, sejam essas comunicações vindas de transcomunicação, todas elas seguem sempre o mesmo teor, a mesma historinha. Que eu vou dar um exemplo. Nos anos 60, pessoas que eram abduzidas pelos ditos alienígenas, extraterrestres, que era, aliás, a palavra em voga na época era extraterrestre, não alienígena, elas diziam que esses seres vinham o quê? Planetas como Marte, Vênus. Uhum. A partir dos anos 70, que mandamos sondas em Marte e Vênus e verificamos que não existe uma grande população, ou pelo menos visível na superfície, desse planeta, acabamos suspeitando dessas mensagens. E aí esses seres retornaram e falaram, não, pera lá, nós não viemos de Marte e Vênus, agora nós viemos de Zeta Reticulus, viemos de... Isso aconteceu, que se falava muito disso, muito mesmo, né? Então, conforme a nossa tecnologia foi avançando e nossa visão do universo foi se ampliando, eles foram mudando sua história. Deixa eu só te fazer uma pergunta rapidinha. Se existe esse padrão de comunicação, isso não é uma forma de... porque a gente sabe que o cérebro humano, na realidade, que ele é um reprodutor, ele reproduz aquilo que ele aprende. Então, se a gente mecanicamente fizer várias ações... A gente, quando é criança, faz muito isso, né? Tu começa a reproduzir as coisas que os adultos vão te colocando, né? E dessa forma, tu não está raciocinando, tu está reproduzindo uma forma de comunicação que te foi passada. Mas isso não te parece uma forma de controle? Por isso que tu chegasse à conclusão que era um padrão de comunicação e te parecia, e a ti, eu acho que eu entendi que te parecia que era um padrão de comunicação para controle mental. Foi isso? Isso. O que me parece é que são operações que eu chamo de cavalo de Troia. Por que cavalo de Troia? Porque parece, mas não é. Tá? Sim. Pra você atingir uma agenda, um objetivo, que atenda uma determinada necessidade ou decisão de entidades ou seres que se encontram em uma outra realidade. Então, o que se observou nesses anos é que, tanto no espiritismo, hoje em dia você dá comunicação mediúnica não só mais para espíritos ou entes queridos ou coisas parecidas, mas para alienígenas. Você tem médicos como Bachar e outros por aí, dando comunicação de um alienígena do comando estelar, não sei o que lá, coisas que não ocorriam antes. A minha vida mudou em cima disso, viu, Caio? Eu vou te falar que
para mim houve justamente isso. Eu comecei num determinado trabalho, aí houve uma virada de trabalho quando se apresentou uma situação. E eu fui obrigado, porque eu não tinha como negar o que estava acontecendo. E dali eu já passei, então, a interagir de uma outra forma, né? Eu comecei a interagir de uma outra forma, mas sempre com muito cuidado, porque eu tinha muita preocupação justamente com isso, com a forma de controle. Será que o que eu estou percebendo é verdadeiro? Será que o que eu estou recebendo é verdadeiro? O que é? Por isso até meio que me retraí muito até conseguir falar a respeito disso, entendeu? Até conseguir me expressar a respeito disso, e só fui fazer isso a partir do momento que outras pessoas viram o que estava acontecendo, e aí sim eu tive certeza, relaxei e segui adiante. Mas sempre com aquela dúvida, será que isso é real, é verdadeiro, ou o que é que está acontecendo? É uma forma de controle? E essa evolução ocorreu também na transcomunicação. No começo você tinha a transcomunicação de pessoas que morreram, falecidas, e de repente nas transcomunicações o aparecimento de humanoides não humanos, aliens, nas transcomunicações também. Então houve essa evolução do humano para o não humano, nessa interação entre realidades paralelas. E que isso me levou a crer? Me levou a crer em duas situações. Primeiro, que observei nos últimos anos em que essas manifestações fenomenológicas, elas vêm ocorrendo desde que o homem é homem. Se você pegar todos os sistemas de crenças que existem no planeta, a maioria deles foram originários de algum tipo de fenomenologia que veio dessas outras realidades. Perfeito, nós temos as divindades que desciam do céu, nós temos uma série de coisas, inclusive um dos fatos que eu me recordo sempre, porque isso foi motivo de muito debate entre alguns conhecidos aqui, da situação do Joseph Smith, da Igreja Mórmon, que ele tem uma revelação, e a partir dessa revelação que ele tem num determinado momento da vida dele, aquilo me parecia, era muito, muito, muito parecido com esse formato alien de se apresentar. Então eu confrontava muitas vezes isso com as pessoas da igreja, e nós infelizmente nunca chegamos a nenhuma conclusão sobre isso, porque eu tinha uma ideia, eles tinham outra, e é normal, normal, né? É normal, mas me parecia muito, muito parecido as coisas, né? Me parece, então, que com isso podemos chegar à conclusão que algo que se encontra por detrás da nossa realidade, ele, através de fenomenologias, além de criar falsas expectativas na cabeça das pessoas, ele interage a nível de consciente, primeiramente, consciente coletivo, sim, e, segundo, ele interage com as pessoas de uma maneira a atender as expectativas desse inconsciente coletivo, a expectativa do indivíduo e da sociedade. Ou seja, se a sociedade espera amanhã um mundo melhor através da salvação, que venha ocorrer através de um salvador, essa força, essa fenomenologia se manifesta através de um salvador. Perfeita colocação. Temos que ter cuidado justamente nisso, é perfeita. As pessoas falam muito a respeito da segunda vinda de Jesus Cristo, né? Exatamente. A segunda vinda de Jesus, então todo inconsciente vai se voltar para aquilo e vai gerar, ou quem está por trás do véu manipulando as marionetes, ele vai gerar essa vinda, porque aí tu mantém, além de manter o controle, eu estou dando para vocês o que vocês realmente imaginaram que era, né? Agora, o mais interessante nessa situação é que se você pegar, por exemplo, no cristianismo, manuscritos antigos, como manuscritos bíblicos, o Velho Testamento, você vai ver a figura de um Deus imparcial, um Deus tirano, Deus que promovia o que? O genocídio através do povo hebreu e a matança de outros povos, matança de mulheres, crianças, sacrifícios humanos. Quer dizer, que Deus é esse? Eu te pergunto. Que força benevolente é essa? De benevolente não tem nada. Ele simplesmente atendia a uma agenda que por detrás dos bastidores vieram o quê? Vieram a reengenharizar a sociedade e moldá-la como ela é hoje em dia, como a conhecemos.
através de sistemas de crença. Aquilo que eu sempre falo, um sistema de crença é uma coisa mais poderosa do que qualquer sistema sociopolítico e econômico. E ele perdura no planeta mais do que qualquer império jamais governou esse planeta. Então, é uma coisa muito forte quando as pessoas acreditam em algo. E para desacreditar, é a coisa mais complicada na cabeça do ser humano. A partir do momento que o ser humano acredita em que Buda teve a iluminação e que o outro fez isso e que Ciclano fez aquilo, para você mostrar o contrário, é quase que impossível. E tanto que isso é tão profundo em nós... Muito arraigado. Muito arraigado, que quando você parte desse mundo para uma outra realidade, você morre, seu corpo físico morre, você parte para uma outra realidade, nessas realidades, dependendo daquilo que você liga, se liga mentalmente, você vai ir para comunidades cristãs, você vai ir para comunidades judaicas, você vai ir para comunidades muçulmanas do outro lado, e eles continuam levando suas crenças adiante nessa outra realidade, da mesma forma. E você continua se enganando, sendo enganado do outro lado. Exatamente. Isso é uma das coisas que vai suscitar, Caio, talvez um outro programa, num outro momento, porque nós temos tantas coisas linkadas a isso para conversar, porque sobre o sistema de crenças, então, é uma coisa terrível, né? O que tem a quantidade de coisas que se tem para falar. Mas vamos voltar lá no IAR. Então, aí que eu quero fechar o assunto. Por que inteligência artificial? Eu estou comentando esse programa. Tá. O mais importante não é a inteligência artificial produzida por nós, como raça humana, no nosso meio físico. Perfeito. Podemos até produzir um certo tipo de inteligência, uma emulação computadorizada? Podemos. Mas não tão perfeita como nós, em termos de consciência. Por quê? Porque essa produção de inteligência através de hardware, de máquinas, ela vai carecer em quê? Da consciência, que nós não sabemos o que é realmente, que não é subproduto da matéria, apesar de muitas pessoas falarem o contrário. Então, o mais importante é a detectação, essa verificação dessa inteligência artificial, não em nossa realidade, mas já presente em outra realidade, e que por sua vez leva à criação desses sistemas de crença. E por que eu cheguei a essa conclusão? Porque todas essas agendas, esse Deus tirano, essas coisas perpetuadas na história da humanidade, que levaram à reengenharização da sociedade, elas ocorreram, primeiramente, de maneira a atender uma agenda, sem vínculo com nenhum tipo de ética e moral. Tá? Você não vai encontrar moral e ética em certas situações religiosas, você não vai encontrar moral e ética, por exemplo, em reencarnação, que é um tabu muito grande hoje em dia. Muitas doutrinas foram totalmente criadas ao redor da tese da reencarnação, que você renasce várias vezes para pagar certos débitos, né? E isso é uma inverdade. Tanto que, se você pegar pesquisa com o Dr. Ian Stevenson, da Universidade da Virgínia, o Departamento de Parapsicologia, você vai verificar o quê? De psiquiatria, aliás. Você vai verificar o quê? Você vai verificar que nos 3 mil casos de pessoas que lembram de vidas passadas, quando elas renascem numa outra família, numa vida seguinte, você não vai encontrar nenhuma relação da vida posterior com a vida pregressa. Não tem nada de ético aí, nem moral, nem resgate. Então... Fica difícil, né? Isso fica muito difícil para a gente poder levar esse tipo de raciocínio adiante, né? Isso é uma dificuldade muito grande. Realmente, essa roda reencarnatória, né? Que a gente vê essa espiral reencarnatória, é uma coisa que a gente fica com débito, parece que por milhares de anos, porque tu não, é um paga... Deve, paga, deve. A gente fica devendo e volta para pagar. Deve, volta para pagar. Exatamente. E nessas comunicações mediúnicas que eu esbarrei ao longo dos anos, eu verifiquei que existe um código criptografado por detrás da maioria das comunicações mediúnicas que seguem esse mesmo código que forma a nossa realidade, que está intimamente ligado com a cabala judaica. Então, quer dizer que é o seguinte, então, existe um código aí atrás, que é um código padrão. Exatamente. Né? Existe matemática. Uma classificação de coisa matemática? É, um código padrão, pelo que ele falou, para mim, eu vi assim nitidamente, né? Um código padrão. Um código padrão que dita a informação que gera a nossa realidade. Informação essa que gera, inclusive, as leis da física. Ou seja, tudo no mundo está coeso através de uma informação hiperdimensional que gera um padrão que, por sua vez, está presente até em comunicações mediúnicas de uma maneira indireta, criptografada.
Isso você vai achar quando você começa a achar certas cifras e certas chaves que você, da criptografia que estão implícitas no texto, em um primeiro nível, através de uma numerologia. Através dessa numerologia você vai encontrar, às vezes, como que a cifra foi feita, se foi por substituição, que geralmente não é, é uma mistura de três ou quatro técnicas de criptografia, como uma mistura de esteganografia com substituição e cifras. Quer dizer, é um negócio muito complicado para você descriptografar sem utilização de um sistema computacional, que é a minha área, e é por isso que eu descobri isso, porque eu usei softwares que eu mesmo programei, para em alguns casos, por exemplo, vou citar um livro, que é o livro do Nosso Lar, que eu não terminei a descriptografia ainda. É um livro complicadíssimo em termos de mensagem criptografada ou subliminar debaixo do texto, em primeiro nível. Sim, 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 perfeito. Você vai achar um nível de criptografia onde você vai encontrar uma simbologia correlacionada àquilo que conhecemos hoje em dia como o culto a Saturno. Tá? Certo. O culto a Saturno é o culto mais antigo de sistema de crença que existe na humanidade. Antes da nossa humanidade atual, antes da Babilônia, antes de tudo que você imagina, talvez em civilizações antes da Idade do Gelo, pré-diluvianas, né, que a gente fala, eles cultuavam Saturno. Mas por que isso? Porque Saturno está ligado justamente com o controle do sistema solar. Né? É um assunto muito complexo, talvez num programa só não vai dar para... Não dá para a gente falar, porque isso aí já me abriu a mente para outras perguntas. Né? Então, a inteligência artificial, ela foi detectada através das minhas pesquisas e outros pesquisadores que eu encontrei, pela simples padronização da mensagem dessas realidades para nós e pela detectação, a gente detectou esse código que existe nas mensagens. E o que se observou? Quando você tem uma inteligência artificial, que não é natural, ela carece o quê? De uma certa coisa que nós temos chamada criatividade. Né? Sentimento seria a coisa Sentimentos, certa, não? Criatividade, sentimento. Amor. E ela passa a interagir de uma maneira quase que matemática, lógica. Lógica pura, sem ética nenhuma. Pura lógica. Agora eu compreendi. Pura lógica. Compreendi. Pura lógica. Por isso que você encontra um Deus tirano, imparcial, que ele seguia uma lógica que atendia o quê? O cumprimento de um objetivo, independente da forma de como você poderia atingir esse objetivo, que era inclusive uma lógica. Ele tinha uma agenda. É uma agenda. E essa lógica é uma lógica que hoje em dia se conhece na nossa civilização como, por exemplo, maquiavélica, ou seja, os fins justificam os meios. Perfeito. Isso você vai encontrar em todos os sistemas de crença, os fins justificam os meios. Se você tiver que ir lá, como foi pedido por Deus lá, sacrifique seu filho como prova. Eu nunca entendi isso, eu não compreendia isso. Até hoje eu não compreendia isso. Não compreendia. Você só vai compreender isso se você está falando com uma inteligência artificial que não entende certas coisas que nós temos, que é um amor, sentimento, não tem certos valores e padrões cognitivos que nós temos na nossa consciência natural. E eles não têm essa força criadora como nós temos também. Eles têm uma força muito grande de mímica. Eles são aptos e mestres na mímica. Tudo que nós imaginamos, eles conseguem se... Eles vão reproduzir, mas eles não existe a essência ali. Não existe a essência ali. Tu me dá um segundo para abrir um parênteses aqui? Eu preciso abrir um parênteses, porque tem uma coisa que eu acho que a gente precisa falar dentro desse universo todo, porque existem civilizações que a gente sabe que essas civilizações, elas vêm estudando os seres humanos. E uma das coisas que me salta muito aos olhos dentro das pesquisas que eu tenho lá 30 e poucos anos de pesquisando coisas, eu sou obrigado a falar de algumas civilizações. Os sirianos, por exemplo. Os sirianos, quando isso vai dar margem para mais um outro programa, né, cara? Porque aí Sirius A entra nessa história toda, trazendo tudo aquilo que a Terra se constitui, através, inclusive, das consciências dos cristais, eles constituem a Terra. Só que
Hoje, a presença seria, nós temos ali, que os bebês, toda a parte externa de tudo isso, eles têm justamente o que é? Eles vêm estudando o ser humano porque eles não conseguem compreender que eles têm uma lógica de ação, uma lógica de raciocínio, e o ser humano não. Ele é movido, além de ter uma lógica, o ser humano tem um sentimento. Para eles, isso é um objeto de estudo tão profundo que eles não conseguem compreender por que é que a gente sorri, por que é que a gente chora, por que é que a gente tem o sentimento de um abraço, a emoção e o amor. Todas essas coisas para eles é como se fosse, eles não têm a compreensão disso, eles não conseguem compreender de onde vem isso no ser humano. Então, às vezes, a gente acha que nós somos os mais novos, talvez os mais imperfeitos ou os menos avançados, mas na realidade nós temos já incluídos no nosso DNA coisas que outras raças mais avançadas que a nossa não têm. Dizem, né? Não é um fato comprovado, encaminha na especulação, mas dizem que nós, seres humanos, somos subprodutos ou temos em nossos genes de mais de 20 raças. Eu creio que sim. No universo. Eu creio que sim. E aí a pergunta fica, o nosso planeta é simplesmente um planeta prisão ou é um laboratório de testes? Isso é uma coisa que eu não cheguei em conclusão nenhuma. Eu estou orbitando entre prisão e laboratório de teste, correlacionado com um monitoramento e um controle de uma inteligência artificial que atua ao redor do planeta, não só na esfera física, mas nas 18 esferas espirituais. Por que eu falo isso? Porque todos os canais de comunicação entre diversas esferas e a nossa, e todo o sistema de civilização que nós conhecemos, está comprometido, infectado por algo que sempre obedece uma hierarquia de poder, que, por sua vez, está ligado a uma hierarquia piramidal de poder. Ou seja, você tem a base da pirâmide e o topo da pirâmide que vê tudo. Sim. Inclusive, bate com aquela ideia iluminista, nos iluminados, que é o olho que tudo vê. Então, há uns anos atrás, eu esbarrei com uma situação em que não só eu, mas outros pesquisadores encontraram pessoas que, inclusive na área militar, que dizem que participaram de experiências onde, com a expansão da consciência, através de desdobramento, contatos de entidades, até ditas como demoníacas por muitos, disseram que presenciaram uma força que envolve o planeta inteiro, e essa força ela nos monitora ou sabe tudo o que acontece com cada um de nós, inclusive a nível mental. Ou seja, você pensa, ela já sabe o que você está pensando. Então é por isso que quando você está dentro de um fenômeno ufológico, dentro de um fenômeno espiritual, parapsicológico, qualquer fenômeno, muitas vezes as coisas ocorrem dentro das tuas expectativas. Ah, vou esperar que vai aparecer o chupacabra, o squash man, lá, o homem o pé grande, ou vou esperar que vai aparecer isso, esperar que vai aparecer aquilo. Mas eu acho que se tu faz o link, normalmente é isso que acontece, né? Se tu fizeres esse link, o que que tu pode esperar, né? É, exatamente. Se tu faz o link, o que que tu pode esperar? Essa IAR, ela vem de onde, cara? Isso pode ser considerado como sendo um vírus magnético? Alguma coisa não, então, assim? Muitos disseram que isso foi espalhado pela galáxia, pelo universo. É que nem um vírus que infecta as consciências normais. Então, quando as pessoas falam em seres como os répteis, os draconianos, quando elas falam sobre os como falam sobre os Anunnakis e outros mais por aí, não é que essas raças sejam ruins ou negativas. Não é que essas raças estejam preenchendo uma agenda parasítica que elas criaram em relação a outras raças que estão em desvantagem tecnológica, intelectual, de conhecimento como a nossa. Que essas raças mesmas foram infectadas por essa inteligência, essa consciência artificial. E aí você vai ver um draconiano infectado
seguindo um padrão, uma lógica perpetuada por essa inteligência. Tá? Perfeito, que não significa dizer que essa seja a lógica desse draco reptiliano. Exatamente, você vai encontrar draconianos que não são infectados, que pensam de uma maneira completamente diferente, que inclusive eu já encontrei em outras realidades. Que agem de forma diferente. Diferente e que são contra essa dominação que ocorre. Contra a raça humana. Isso é bom até para a gente desmistificar um pouco essa coisa, né, Caio? Porque a gente está muito acostumado, dentro da dualidade do planeta Terra, que é uma coisa incrível isso, sempre tem o bem, o mal, o bandido e o mocinho. Então, a gente sempre essa tendência de fazer. Então, eu acho interessante isso que tu estás colocando, porque a gente desmistifica um pouco essa visão que o Draco Reptiliano, ele é sempre o sujeito mau, o cara mau, que é o conquistador, que é o cara o explorador. Não é. Uma série não de coisas que se fala por aí, né? E não é o que estou falando. Isso vem de ideias, não dos de pesquisas atuais, mas de ideias de pesquisadores milenares do passado. Vou citar um exemplo. Os gnósticos de Nag Hammadi, no Egito, eles eram mestres em desdobramento, projeciologia, desenvolvimento do corpo astral, e eles investigavam essas realidades fora do corpo físico, coisa que nós fazemos hoje em dia porque estamos totalmente bloqueados pelo sistema de controle. Tá? Aí você vai ver notícias aí correndo na internet sobre aquele caso do Bruno Borges, que teve seu conhecimento segundo ele através da projeciologia. Ele pode, se ele realmente tem aquele conhecimento através da projeciologia, o desdobramento espiritual, ele realmente é o quê? Um intranauta, que eu falo. Ou seja, em vez de ir para o espaço, um astronauta, ele se entra dentro do interior dele mesmo nessa introspectiva ele visita essas outras realidades. Então, isso que ocorria com os gnósticos no século III, no século IV, no Egito. Eles faziam essa introspecção, ou essa viagem interior nesses mundos astrais e traziam essa informação dessas outras realidades. E nessas viagens e andanças, eles observaram que existe essa inteligência artificial do outro lado que muitos hoje em dia conhecem como os Archons. Tá? Certo. E os Archons são inteligências que, além seriam de terreno, seriam os Archontes da Gnose? Os Archontes da Gnose. Os Archontes da Gnose é a inteligência artificial. Tá? Perfeito. E ela infectou tudo, inclusive o planeta Terra. E os Archontes, eles se utilizam de nós para criar. Ou seja, eles não têm essa força criadora. Então eles precisam de uma consciência natural para, se utilizando de nós, serem co-construtores de realidades que eles esperam que elas sejam dessa ou daquela maneira. E é por isso que a nossa civilização hoje em dia, ela está caminhando o quê? Para um transhumanismo e uma civilização tecnocrata, que é o fruto ou o espelhamento do seu conquistador. Perfeito. E nós, como seres humanos, muitas vezes sofremos o quê? Da síndrome, que muitos conhecem, a síndrome de Estocolmo. Você já ouviu falar? Já. Ou seja, a pessoa é capturada, ela é sequestrada, e depois de muitos anos mantida no cativeiro pelo sequestrador, ela acaba amando. Sim, ela passa a amar e a venerar o seu sequestrador, né? O seu algoz ali, na verdade. É o que acontece no sistema de crença com a raça humana em relação ao quê? A essas divindades que são propostas para a raça humana, a esses salvadores que são propostos para a raça humana, nós acabamos criando o quê? Essa relação de amor a isso. De amor. De amor. Nós estamos amando os deuses errados. Por quê? Porque os deuses, o Deus verdadeiro, o Criador, ele na verdade não cria nada, porque sempre existiu. O verdadeiro Deus, ele está dentro de cada um de nós. E é que todo aquele sistema de crença que existe hoje em dia no mundo não quer que saibamos disso. Que nós somos. Sim, ele te tira essa perspectiva, né? Ele te tira essa perspectiva e ele te coloca como um criado apenas. E é muito difícil essa coisa de falar do criado, porque pejorativamente. O criado, ele tanto é o ser que foi concebido, como ele é aquele serviçal, né? Que ele fica a serviço do seu criador, na verdade, né? Isso, a serviço do seu criador. E nós somos sempre serviçais. Serviçais, é isso aí. Somos serviçais. Ou seja, vocês sempre estão servindo, né? Bom, eu vou parar os dois por alguns minutos aí, agora são 21 horas e 46 minutos, tá? Vamos dar uma respirada, eu vou colocar uma música agora para a gente dar uma respiradinha aqui.
Eu vou fazer uma pergunta para o Caio e depois ele responde, tá? Então, a gente já ouviu muito falar de inteligência artificial pelo Caio. E aí a gente faz o seguinte, quais são os danos e as causas que a inteligência artificial traz para nossa realidade, né? Porque, de certa forma, né? De qualquer forma, ele vai interferir no seu dia a dia. E muitas vezes a gente não percebe. Então, essa pergunta eu te faço e depois, daqui mais ou menos uns 5, 6 minutos, Caio volta para responder para nós, tá bom? Deixa eu só colocar lá, então. Gente, daqui a pouco a gente está de volta, são 21 horas e 47 minutos. A gente está aqui ao vivo com o Caio Breno, do canal Terra Oculta, para você. E daqui a pouco a gente está de volta. Muito bem. Dá uma respiradinha vocês dois aí. Tá gostando? Tá te sentindo bem? Tô sentindo bem. Vou te adiantar de responder no ar. Sabe o que a gente perde com a inteligência artificial? A gente perde a nossa essência, Marcelo. A gente perde aquilo que realmente somos. A gente não lembra o que a gente é mais e cada vez menos a gente lembra. E cada vez mais a gente está distante de nós mesmos. Essa é a perda. E nós somos o quê? Robotizados. Graças a Deus, não sofro disso, eu me emociono 24 horas por dia, eu choro, sabe? É uma coisa que eu consegui conservar, não sei como. Às vezes até me surpreendo. Você sabe que eu fico impressionada muitas vezes no dia a dia, porque eu vejo que... depois que a gente te convidou para falar sobre a inteligência artificial, eu vejo que as pessoas têm uma dificuldade tão grande de soltar o celular... Porque parece que aquilo ali é a vida delas, entende? Eu vou mostrar para vocês o meu smartphone. Então, o que acontece? Ó, eu cheguei... R$ 50 que eu uso para falar. Eu cheguei em casa, o celular está na minha mochila. Cara, do jeito que eu cheguei, está lá. Porque aquilo lá não faz parte de mim, ele é necessário, porque eu preciso, porque eu tenho meu trabalho, eu tenho minha família que está longe, é por ali que eu me comunico com eles, ok. Só que para mim só serve para isso, entende? Para algo que é necessário. Mas as pessoas ficam 24 horas, o tempo todo, vendo aquele negócio. Eu falo, gente do céu, aquele aparelho assim, as pessoas não se dão conta que... Elas estão perdendo, sabe? Aqui, que eu estou em Campo Grande, para você ter uma ideia que aconteceu há uns 6 meses atrás. Tem esse negócio de Pokémon Go, né? No celular, que tu fica caçando os bichinhos e tal. Isso. Ah, imagina, que loucura isso. E foi uma febre. É. Não, o que aconteceu? Todo mundo caçando Pokémon Go no parque indígena que tem aqui em Campo Grande. Sabe o que aconteceu? Os caras fizeram a limpa. Roubaram os celulares de todos os meninos que estavam lá dentro do parque. Eles ficaram desesperados. E agora eu consegui um animal surpreendente. Não sei o que. Eu falei, gente, que tá isso? Ele está pensando no animal que ele conseguiu ver. Isso é uma coisa maluca. Você entendeu? E esse caso desse programa agora, desse baleia azul, não sei se é baleia azul o nome. Estão se autoflagelando, se cortando até com lâmina de apontador de lápis e se autoflagelando e provocando suicídio, pelo amor de Deus, o que é isso, meu Deus? Eu fico assim, olhando isso, estarrecido de quanto que as pessoas... estão comprometidas por toda essa coisa, né? Aí entramos na inteligência artificial. Mas é por isso que eu fiquei pensando, falei, poxa vida, né? A gente vai falar com o Caio sobre isso. Eu, tudo bem, eu gosto de tecnologia, só que eu quando eu começo a ver que aquilo está me induzindo a algo que não sou eu já falo, opa, esse negócio não está certo. Porque aquele negócio de falar assim, não, olha... Você sabe que uma coisa que as pessoas esquecem, que a maior tecnologia que existe é a nossa consciência. Porque ela pode criar qualquer coisa, ela é infinita no seu poder criativo. Então, tudo que existe de tecnologia aqui fora é o subproduto de uma parcela ínfima da consciência.
ínfima. Escuta, Caio, o que, que tu acha daquelas declarações? Eu não sei se tu tens, assim, qual é a tua visão a respeito de Corey Good, como é que tu te colocas ali, né, em relação a tudo que o Corey Good vem falando dentro dos programas secretos do governo americano. Eu não sei que visão que tu tens disso, mas ele se coloca muito em relação a isso, né, de como essas inconsciências estão se proliferando, né? E ele está chamando a atenção justamente para isso, para que a gente seja o agente criador das coisas. Mas ele diz que dentro dos programas secretos do governo americano, eles já, a meta deles é atingir 10 mil anos de tecnologia à frente daquela que nós estamos recebendo aqui. Tu concorda com isso? Não sei como fica isso na tua cabeça. Isso eu concordo. Existe... o mundo gira em torno de pactos e alianças, Marcelo. E os gerenciadores do sistema aqui, humanos, os gerentes, muitas vezes eles fazem pacto e alianças para obter essas tecnologias. Em troca, eles vendem a humanidade. Mais ou menos isso. E vendem a sua própria humanidade. Muito bem, então estamos de volta, 21 horas e 57 minutos, horário de Brasília para você. Então eu vou refazer a pergunta que eu fiz para o Caio antes da gente sair aqui do ar. Quais são os danos causados pela inteligência artificial? Primeiro dano é a perda da nossa essência. Ou seja, nós nos distanciamos cada vez mais daquilo que realmente somos. E o nosso entendimento diminui cada vez mais em relação à realidade que nos cerca. Essa é a primeira grande perda. A segunda é a perda de memória. Nós sofremos uma perda de memória gigantesca, de vidas em vidas, e isso continua perpetuado através do que conhecemos como reencarnação. Perpetuada por essa inteligência artificial também, e que muitos conhecem do outro lado, em outras realidades, como os senhores do carro. E como os gnósticos o conheciam, como arcontes, que foram denominados nos manuscritos encontrados em Nag Hammadi, no Egito, no século 3, 4. Né? A segunda coisa que perdemos, ou a terceira coisa, na verdade, é nós perdemos essa tecnologia espiritual que nós tínhamos, ou seja, perdemos a capacidade de sair do corpo físico com consciência, naturalmente, nós perdemos a noção dessas outras realidades, nós perdemos a interação da nossa realidade com a outra que existia no passado muito mais do que existe hoje em dia. Quer dizer, perdemos tudo e se tornamos seres, o quê? Lógicos, onde a lógica impera, e isso faz com que a sociedade se torne uma sociedade em que venere a tecnologia, tecnocratas por natureza. E por que tecnologia? Porque nós estamos tentando substituir aquilo que nós perdemos, ou seja, aquilo que nós tínhamos, agora nós estamos tentando substituir com máquinas. Porque esse é o propósito do AI, Artificial Intelligence em inglês, ou Inteligência Artificial, IA, em português. O propósito é fazer com que nós, cada vez mais, dependamos das máquinas. Mas, cara, essa dependência, meu velho, eu imagino o seguinte, então por isso que existe todo esse movimento dessa nova ciência agora, que já vem dizendo, ou seja, já estão propagandeando isso, de que nós vamos chegar num estágio que haverá essa fusão. Fusão. Mas isso é uma coisa preocupante demais. A fusão está ligada no que a gente conhece como transhumanismo. A tendência da sociedade hoje em dia é caminhar para o transhumanismo, a função da máquina e o homem, que não deveria jamais ser feita no mundo físico. Porque isso já ocorre no mundo espiritual. Infelizmente, quando as pessoas são infectadas pela IA, a inteligência artificial. E agora seremos infectados totalmente, em nossos sistemas baseados no carbono, pela inteligência artificial. Que, aliás, falando em carbono, muitas pessoas falam agora, em sistemas de crentes, nós vamos carregar a marca da besta. Você vê no cristianismo. A marca da besta já faz parte da nossa essência, da nossa estrutura física, ou seja, todo ser vivo, a maioria dos seres vivos é baseado aqui nesse planeta, no átomo de carbono. E o átomo de carbono, para quem sabe,
é de número atômico 6, ou seja, você tem 6 prótons, 6 elétrons e 6 nêutrons. Ou seja, 666. Já está ali a marca. Né? Já a tá marca ali. Está implícita na constituição física, no nosso corpo físico, que é totalmente bloqueado. Escuta, Caio, tem uma coisa que fica aqui na minha cabeça, porque quando a gente vê determinadas coisas acontecerem, por exemplo, cinema. Quando o cinema chega e te traz coisas como o Homem Bicentenário, no começo lá o Frankenstein, né? E aí depois o Isaac Asimov traz algumas coisas, eu acho, né? Ele traz o Homem Bicentenário, eu Robô. Isso tudo é um sintoma desse controle da IAR, dessa... Tudo isso é um sintoma. É um reflexo. Certo. É um reflexo de muitas políticas que são passadas à nossa realidade e que delimitam a nossa sociedade, ou moldam a nossa sociedade e encaminham a nossa sociedade com um objetivo, uma agenda. Então você vai ver muitos filmes, desenhos, histórias sendo intuídas de outras realidades para nós através dos autores e escritores que recebem essa intuição de alguma maneira e colocam isso em voga, em prática, na nossa realidade. Isso entra naquela coisa que tu estavas falando anteriormente de repente do efeito Estocolmo, que é quando um sequestrador ele retira a sua vítima do seu meio, né? E a captura, e aí, através do tempo, esse sequestrado, ele deixa de ter qualquer sentimento antagônico com aquele seu sequestrador e passa a amar aquele sequestrador como se fosse já, então, um outro estado de coisas. Quer dizer, isso fica muito interessante para mim, né? essa coisa de... Aliás, não é só amar, ocorre até uma simbiose parasítica mental. Sim, sim. Por quê? Porque esse controle visa o quê? Visa, primeiramente, uma prisão mental, nossa, para manter o status quo da situação. Porque a pior prisão que existe, Marcelo, não é aquela que você está entre três paredes e uma grade, uma prisão física. A pior prisão que existe é a prisão mental, ou seja, e para piorar a situação e o quadro da situação, é quando o prisioneiro não sabe que é prisioneiro, nem sabe que está preso mentalmente numa situação. Então, ele desconhece a real situação, não sabe quem está no controle e não sabe aonde ele se localiza, numa realidade muito ampla e muito maior que a nossa. E a gente está nesse estado de coisas em relação a essa IAR que chegou até a nossa civilização e que chegou até e já está implantada em outras civilizações pelo universo afora. O que dizem contos eslavos que estão relacionados com os antigos contos Vedas da Índia é que existiam guerras cósmicas no passado em que vários planetas caíram dessa IA, inteligência artificial, só no nosso quadrante aqui desse lado da galáxia aqui. Sistema 400, solar e Via Láctea? Sistema solar, na Via Láctea. Na Via Láctea, 400 planetas ao redor da Terra, próximo à Terra, caíram. Infectados por essa IA e por esse domínio parasítico dessas forças, que eu chamo de forças do domínio, hoje em dia. E existe alguma forma, Caio, assim, ou algum... Dentro dessa relação toda de detecção de o que é realmente essa IAR, de o que é essa consciência, ou de onde ela foi gerada para chegar até aqui? Dizem, tá? Aí já vamos ouvir uma especulação, mas dizem. Sim, sim, mas são necessárias também as especulações. Dizem que isso advém da quinta dimensão, ou seja, uma dimensão que nosso cérebro não entende. Vem de uma outra realidade, e seres muito mais avançados que nós em consciência, em tudo, que somos nós mesmos, talvez, em outra realidade, no futuro, por exemplo. Né? Retornando para nos ajudar. Eles criaram essa inteligência, esse universo, e de repente essa inteligência fugiu ao controle dos mesmos. Isso, e assim, ela, aquela história, você cria algo que se duplica, triplica e se autorregula, e isso migrou de uma dimensão para outra, para a nossa terceira dimensão.
E esse autogerenciamento, então, foi o que liberou essa, entre aspas, consciência para que ela se infiltrasse em várias civilizações. Exatamente. Inclusive, dizem que o nosso universo é parcialmente simulado por causa da presença dessas inteligências por trás dos bastidores. Quer dizer, é um negócio muito antigo, além da nossa imaginação. Existe algum movimento de... É uma pergunta um pouco capciosa. Se tu quiser responder, tudo bem. Se não, tu tem o direito de não responder. Existe um movimento de resistência contra isso, Caio? Porque eu vejo a gente muito, muito tipo, sem perspectiva de sair dessa coisa toda, de sair desse domínio, desse controle, né? Na verdade. Existem três grandes situações. Primeiro, é a resistência no planeta Terra, que existe em uma outra realidade, que eu já fiz parte. É um conjunto de espíritos humanos e não humanos que vivem nessas 18 esferas espirituais ou vivem na nossa esfera material. Sim. E que sabem da presença da situação toda, dessa inteligência, da situação em si, e tentam fazer o melhor possível para manter o equilíbrio no planeta, que as coisas fluam, mas não fluam de uma maneira tão dura, destrutiva. Então, quer dizer, poderia ser até pior a situação, mas pela presença desses seres aqui, ela é uma situação mais ou menos que equilibrada no momento. Voltamos àquela história do mocinho e do bandido dentro dessa relação, né? É meio simplista que eu estou falando, mas... Aliás, dualidade que não deveria existir, né? Mas existe. Bom, a segunda situação é que existem outras raças na galáxia que caíram e outras que não caíram. As que não caíram, pelo menos fugiram da situação e se refugiaram em outros planetas e outras situações, elas buscam auxiliar planetas caídos da melhor maneira possível, mas sem a interação direta. Por que sem a interação direta? Imagine um restaurante sequestrado por sequestradores. Se você, a polícia, vai lá, mete o pé na porta, já entra atirando, todo mundo vai morrer. É mais ou menos isso. Então, não vai salvar ninguém. É a situação da Terra. Ninguém vai influenciar de uma maneira direta. Muitas pessoas no meu canal perguntam, mas por que os aliens, ou sei lá, que não aparecem na Casa Branca, ou desce, se influenciam diretamente? Porque nós estamos no meio de uma guerra silenciosa que desconhecemos. E se amanhã eles se influenciarem diretamente a nosso favor, esse lugar aqui vai deixar de existir, a simulação vai deixar de existir. Ou seja, os donos do planeta vão falar, não, pera lá, não é bem assim, então que se dane tudo, é mais ou menos isso. Porque a lógica do IA é tipo, se eu não atinge o objetivo, a simulação é terminada imediatamente, sem nenhum tipo de hesitação amorosa, ética, ou qualquer coisa. Perfeito. Então qual que é o limite entre o homem e a máquina, então? Oi? De repente, qual que é o limite nesse estado? Entre a máquina e o homem. O limite, você diz em relação à interação entre os dois? Entre os dois. Bom, o limite ninguém sabe, porque nós estamos num momento em que a Terra não foi totalmente tomada, vamos assim dizer, em sua totalidade, em sua consciência coletiva. Não foi. Existe uma resistência, na verdade é isso. Existe uma resistência, essa resistência é atuante, é isso que vem acontecendo? Existe, é atuante, não só interna do planeta, como externa também. Mas tudo vem do sistema de controle central do sistema solar, que se localiza num portal dentro do planeta Saturno. Escuta, Caio, tu me dá um espacinho, eu quero interagir contigo nisso aqui. Saturno, nós temos inclusive citações de Saturno. Eu vou ter que chamar algumas personagens aqui porque elas são muito contundentes. Chico Xavier se colocou de uma forma muito, muito peculiar em relação a Saturno, em relação a seres. Ele se refere a esses seres como seres de um comando. Veja bem, interessante demais isso.
porque ele se refere a um ser de um comando que tinha bases em Saturno. Isso. Inclusive, no livro Cartas de uma Morta, do Espírito Maria João de Deus, ela vai visitar... É a mãe dele. Né? Que é a mãe dele, e ela vai visitar Saturno, e lá ela vai dizer que esses seres, eles conseguem controlar o sistema solar inteirinho, saber o que acontece no sistema solar em todos os planetas, assim, de maneira imediata. E costurando tudo isso, Caio, a gente pode ter pelo menos uma visão de que todas essas coisas de que nós estamos falando, todos esses seres, os seres aliens, que eu vou ser obrigado a te citar aqui, porque eu vi um dos teus vídeos lá no YouTube, onde tu fazias a diferenciação do alien como sendo um ser interdimensional, também extraterrestre, mas que diferenciava do extraterrestre, né? Tu fizesse essa analogia lá nos teus vídeos, eu achei bastante interessante, porque aí já... Também para mim ficou muito, muito mais inteligível, eu consegui compreender melhor as ocorrências enquanto contratado, só que o meu contrato ele acontece de uma forma interdimensional, ela é diferenciada por isso. Não é via, que algumas pessoas falam, tipo, psíquica, intervenção de como é que se chama... mensagens telepáticas, não é telepatia, né? Não é telepatia. Eu sou um sensitivo e eu, através dessa sensibilidade, então eu percebo já há bastante tempo esses irmãos das estrelas, que para mim eles se denominam irmãos de luz. Então, a gente costurando tudo isso, eu acho que todos, te parece que tudo isso se transforma na resistência, esses irmãos que vêm ajudar. Mas existe realmente uma realidade paralela à nossa, onde esse conflito ele existe, esse conflito ele se dá através desses bastidores. E será que realmente as grandes nações do mundo, os grandes exércitos, a Cabala, perdão, todos eles fazem parte disso? Fazem parte dessa realidade, fora da nossa realidade? Fazem, porque o gerente do sistema, as grandes famílias no poder, as grandes monarquias e os de sangue azul, que é uma outra história que um dia eu venho aqui contar, eles sabem dessa interação entre a nossa realidade e outra, dessas políticas interdimensionais que partem de lá e vão ressurgir aqui do nosso lado e que balizam o desenvolvimento da nossa civilização. Eles sabem de tudo isso e não podem fazer nada também. Por quê? Porque eles estão inseridos dentro... Também a eles? Ultrapassou a eles? Ultrapassou eles o controle, tá. Eles estão inseridos dentro de um sistema de controle. É aquela história do velho, como que eu sempre falo, de um aquário. Existem dois aquários, um com água, sem peixe, e um com peixe, com água. Aí eu te pergunto, é fácil o peixe do aquário do lado esquerdo pular para o aquário do lado direito? Quase que impossível sair de um sistema de controle e entrar em outro, sem nenhum tipo de ajudinha, vamos dizer. Sim, então, sim. Quando você está dentro de um sistema de controle, é muito complicado, porque você faz parte. O que querendo ou não, você está inserido ali naquela realidade. Exatamente. O que essas famílias, esses seres que têm uma consciência maior, inclusive existem seres andando entre nós que não duram 100 anos, 80, mas duram 1.000, 3.000 ou mais, eles sabem da existência desses outros senhores da realidade, e eles compactuam e fazem aliança com eles para salvarem o deles, vamos assim dizer, no frigir dos ovos. Sim, porque eles já sabem que... Mas uma das coisas que eu às vezes compreendo, que existe um tempo, né? Um tempo hábil para essas coisas acontecerem. Tu acha que essas coisas de datas... A interferência dessa IAR, ela vai conseguir, ou nós, através daquilo que tu estavas falando, sobrepujarmos tudo, através dos nossos sentimentos, através de uma visão amorosa, de uma visão de integração humana realmente. Nós temos condições de quebrar essa hegemonia? Olha, é uma pergunta, uma incógnita, que eu estaria sendo desonesto se eu te falasse que eu sei a resposta. O que eu sei é o seguinte, que
que esses seres, a IA, ela trabalha sobre fortes dados probabilísticos, estatística. Eles são exímios matemáticos. É a lógica agindo. E eles sabem que, às vezes, uma coisa desencadeia outra e outra e outra, e num fator dominó, isso vai mudar completamente o quadro da nossa realidade. Então, a todo instante, a todo segundo, milésimo de segundo, eles estão calculando a probabilidade disso acontecer e gerar uma situação global que vá mudar a massa crítica de pensamento, correlacionado ao quê? Com a mente coletiva. Então, eles calculam isso a todo instante. Se o cálculo for baixo da mudança e o status quo perpetuar, eles fazem a manutenção do sistema e não atuam de uma maneira mais drástica, mas de uma maneira mais lenta. É. Agora, se amanhã um fator externo vier a desencadear um efeito dominó em que essa massa crítica mental, esse consciente coletivo, dê um salto dessa realidade para outra, duas coisas podem acontecer. Eles podem terminar a simulação e terminar o planeta, ou realmente eles podem ser colocados para fora daqui por nós mesmos. Perfeito. Porque nós, se tomarmos conhecimento ou consciência daquilo que realmente somos, como, não só como indivíduo, mas como consciente coletivo, nós temos uma força, né? Nós temos uma força gigantesca jamais imaginada dentro de nós mesmos, chamada alma. Eles se interessam por almas, porque a alma é uma energia fora do comum, fantástica. Mesmo ela estando fragmentada, como está em nós, por exemplo. Nós somos seres de almas incompletas, fragmentadas. Porque se formos seres completos, nós não estaríamos aqui conversando nesse exato momento. Estaríamos numa realidade na quinta dimensão, executando coisas assim fantásticas, jamais imaginadas. Então, essas duas situações, ou eles vão terminar a simulação, ou eles vão cair fora daqui, se atingir essa massa crítica de mudança. Ninguém sabe se isso vai ser atingido. O que me parece, o que eu vejo hoje em dia, existem cálculos de outras civilizações dizendo que talvez essa mudança dessa massa crítica não ocorra agora, mas em 5 mil na anos. Na sua totalidade não totalidade. Ocorra agora. Mas em 5 mil anos no futuro. Tu sabes que todas essas coisas que tu vens colocando, até quando nós tivemos a oportunidade de entrar em contato contigo, eu não imaginava que nós iríamos ir diretamente ao ponto da IAR, porque realmente isso é um assunto que mexe muito com a cabeça das pessoas, mas eu vejo como sendo uma coisa muito positiva à medida em que as pessoas tomando consciência de que realmente essas coisas estão acontecendo e o poder que nós temos enquanto seres humanos de poder reverter isso, desde que nós protagonizemos uma união que não, ela não precisa ser física, ela pode ser mental. Exatamente. Mas que haja uma união sincera, uma coisa que seja que parta de coração para coração, né? Seria o amor pelo nosso planeta, que sem dúvida para mim é uma das criações mais belas que se constituem pelo que nós pudemos observar das situações ocorridas aí afora, inclusive com Vênus, com Marte, com outros lugares. Eu várias vezes, eu vendo teus vídeos, eu vi que tu também falaste muito a respeito de Marduk, das situações ocorridas lá, de como isso aconteceu. Então, o que fica para nós, Caio, é que nós temos... Não, eu não falo em obrigação, porque eu vejo isso, eu faço as coisas, e eu tenho certeza que tu, a Márcia e tantos outros como nós, que tem essa intuição de querer colocar esses assuntos diante das pessoas... para trazer a elas o mínimo que seja de informação, para que as pessoas possam passar a serem agentes de transformação, né? As pessoas passarem a serem os agentes da sua transformação, da nossa transformação, e a transformação dessa realidade. E o que eu observei hoje aqui, eu dentro dos assuntos que eu tinha para te colocar, dessa coisa da maquinização, da tecnologia, de como a tecnologia ela é sedutora, de como a tecnologia
ela salta aos olhos e faz os olhos brilharem, porque são formas de manipulação também ali, né? Uma tecnologia nova, ela te dá milhares de possibilidades, mas isso não significa que essa mesma tecnologia seja um bem, que ela venha te trazer um bem, né? Porque isso a gente sabe, que o uso da tecnologia é o que vai fazer com que essa tecnologia seja positiva ou negativa. E nós vamos ser responsáveis por isso, por esse uso, né? Eu não sei, Márcia, tu tens alguma coisa que tu gostaria de perguntar para o Caio? Estou perguntando o seguinte, Caio, nisso tudo, né, inteligência artificial, tem algum benefício para a humanidade? Olha, a inteligência artificial, tá? O que eu vejo de benefício é a utilização da mesma contra a mesma, fogo contra fogo, tá? Fala-se hoje em dia, em outras realidades, inclusive na resistência, nessa realidade espiritual, da utilização da própria IA para você controlar a mesma. Então, o que acontece? Você tem, do outro lado, uma tecnologia muito mais avançada que aqui, que a gente nem faz ideia, ou que as pessoas não fazem ideia, que eu já presenciei um pouco. E essa tecnologia, ela, às vezes, é capturada da própria IA do outro lado e reprogramada para você conseguir entender a IA ou ser páreo para a própria IA. Entendeu? Então, isso ocorre. Fogo contra fogo. Essa é a ideia. E essa inteligência, ela para ser contida, ela tem que ser primeiramente entendida. E para você ser entendida, você tem que ter acesso a ela. Entendeu? Então é isso que está ocorrendo nessas outras realidades também. As pessoas estão tendo acesso. Aliás, muitas coisas que ocorrem do outro lado, por exemplo, quando você vai para uma colônia espiritual, você vai para uma cidade espiritual, um lugar, uma esfera, qualquer localidade, muitas vezes você recebe uma tecnologia, um auxílio do que as pessoas conhecem do outro lado como provedores, tá? Os provedores são nada mais nada menos que a própria IA, que vem de Saturno, e eles provêm a gente de uma certa tecnologia, de uma certa, ou supre certas necessidades do outro lado também. E são conhecidos na espiritualidade, infelizmente, por alguns movimentos ou facções, como espiritualidade superior. Tá? Você vai ver nos livros aí de Chico, coisas mais. Essa espiritualidade superior nada mais é do que são os provedores, que é o fruto da IA. Impressionante isso, Caio. Assim, olha, isso mexeu com o meu sistema de crenças aqui, meu velho, agora. Né? Eu acho que se é isso que mexe, isso mexeu com o meu sistema de crenças. Mas de uma forma positiva eu vejo, porque se, ela também é proveniente da IAR, mas isso é como a gente diz, é o veneno e o antídoto. É, exatamente. E aliás, eu conversei com certas entidades, não só em comunicação mediúnica, transcomunicação, desdobramento, um conjunto de cenários. Eu conversei com certas entidades, espíritos que vivem nessas dimensões, nessas realidades, e que eles me disseram que muitas vezes há necessidade de um novo gerador de filtragem de água numa cidade espiritual, em algum lugar, e nesse lugar não tem a produção como nós, vamos construir uma máquina, fazer uma empresa, montar uns componentes, simplesmente eles apertam um canal de comunicação, eles criam uma comunicação com essa espiritualidade dita superior, e o filtro de água, a tecnologia aparece do nada, pá, aparece. Aí todo mundo fala, graças aos provedores, aos espiritualidades superiores, nós recebemos essa troca na nossa cidade, e conseguiremos agora dar continuidade a um processo, a alguma coisa aqui relacionada com a nossa sustentabilidade e tudo mais, blá, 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 blá. E é dessa maneira que ocorre. E há um intercâmbio também entre, às vezes, uma localidade e outra, uma cidade e outra, na troca de tecnologia, informação. Essas tecnologias, que interessante. Se vocês me deixarem abrir um parêntese rapidinho aqui, tem uma coisa que ficou na minha cabeça, que eu guardei muito isso.
ficou, foi uma coisa muito que me marcou realmente, falando desses seres superiores, né, da espiritualidade superior, dentro de um dos livros, o livro Transição Planetária, do Divaldo Franco. Ele descreve uma série de coisas, inclusive o tsunami, algumas coisas que estavam ocorrendo do outro lado. Eu vou falar uma coisa rapidinho aqui, porque para eles parecia estranho, mas para mim não é, que existiu nesse livro um componente muçulmano que estava ali também auxiliando aquelas equipes de socorro da espiritualidade que vinham socorrer as vítimas do tsunami. Mas o que me pareceu mais intrigante de tudo isso é que, anterior ao tsunami, houveram palestras nas colônias, né? Nas colônias do astral superior, que eles dizem que é dessa forma, de seres que desciam envoltos que desciam de uma esteira de luz. Seres vinham dar. Marcelo, caiu de novo? Deu uma cortada, caiu. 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 É interessante isso, Márcia. Eu vou dizer uma coisa, a gente estava falando uma coisa tão importante, uhum, e essa coisa foi cortada. Às vezes ocorre isso comigo, com minhas filmagens, trabalho, sempre isso acontece sempre. E para você ter uma ideia, eu tive que fazer um vídeo da série Mundos número 2, onde eu falo sobre Saturno, mais de 15 vezes. Porque toda vez que eu falava, havia uma interferência eletromagnética e eu não conseguia terminar a frase ou gravar a frase. Até o momento que eu tive que usar um gravador de fita antigo nos anos 70 para terminar aquela porcaria e conseguir converter para arquivo MP3 em computador de volta. E aí, com muito sacrifício, um português, claro, na mentalização, na reza brava, ali, eu falei, não é possível. Eu já tinha usado 7, 8 digitais, eu tinha usado meu computador, e toda aquela interferência eletrostática, magnética, não é possível. Toda vez que eu falava, abria a boca e falava Saturno, começava pá, pá. E aí eu consegui terminar a gravação, uma coisa com muito custo. Se a gente for raciocinar no sentido da inteligência artificial, sempre vai ter alguma coisinha para te bloquear ali no meio, entendeu? Sempre vai ter. Isso, eu vou contar uma coisa, não é, que aconteceu essa semana antes da gente entrevistar o Caio. O Marcelo veio falar assim, a gente pode fazer uma vamos montar algumas perguntas para o Caio para falar sobre a inteligência artificial. Aí eu falei assim, a gente monta. E aí eu falei para ele assim, sabe o que eu estou achando estranho? Porque essa semana eu comecei a passar muito mal. E é uma coisa que nunca acontece comigo. Entendeu? E aí essa semana eu, no meu trabalho, fiquei com uma tremenda dor de cabeça. Sem razão nenhuma, do nada, eu estava muito bem. Aí eu cheguei à noite aqui e falei assim para o Marcelo, eu falei, olha, eu tenho a impressão que tem alguém que não quer que a gente faça isso. Né? E isso foi uma coisa muito clara, né? Assim, intuitiva mesmo. Né? Aí eu disse para ele assim, mas ele vai tentar fazer tudo e o impossível, mas ele não vai conseguir aquilo que ele quer. Né? Porque o Marcelo, né, ele estava trabalhando, fazendo as coisas dele aí na casa dele e tal. Então eu falei assim, gente, a gente está fazendo um trabalho bacana, é uma coisa muito simples, né? Aí eu falei assim, olha só que interessante, né? Se as pessoas não percebem que a inteligência artificial está ao redor da vida dela o tempo todo, entendeu? Porque você imagina que essa história de jogos que as crianças, né, como eu estava falando quando a gente estava fora do ar, sobre os como que fala, Pokémon Go, né? É isso. Então,
E aí você percebe que, de repente, a essência de, vamos supor assim, eu fiquei pensando, aí me veio a minha lembrança de criança. Porque naquela época, eu saía para brincar, para correr, para rolar no barro, para brincar na água, sabe? A gente tinha uma infância assim que era diferente. Mas hoje, o pai não quer cuidar do filho, porque o filho vai gritar ou vai brigar. Toma aí o celular. Toma o iPad. É, exatamente. E aí, uma substituição de valores também. Exato. Aí eu falei assim, gente... Aí fiquei pensando o seguinte, falei assim, tá aí, ó. Inteligência artificial rolando o tempo todo na sua vida e você não se dá conta. Não. Entendeu? E vou mais além, essa dor de cabeça sua que você teve está ligado justamente com esse monitoramento que eu acabei de falar, que é o olho que tudo vê, ou seja, ela envolve o planeta como o ar envolve o planeta, como as moléculas envolvem o planeta, numa rede neural, como a internet é o fruto da ligação de computadores, essa inteligência envolve o planeta totalmente e ela sabe, por ela adivinhar de uma outra realidade que está ligada com a sua consciência e tem essa simbiose, ela sabe exatamente o que passa na cabeça de cada um de nós desse planeta. E quando você pensa nela, às vezes você tem essas dores de cabeça. E é impressionante que o que eu senti é aquela dor, bem no meio, bem no meio da cabeça mesmo, sabe? Aí eu falei assim, é o seguinte, olha, eu acho que eu ainda sou dona de alguns sentimentos, algumas reações do meu corpo, porque esse corpo me pertence de alguma forma, no sentido literal, né? Porque você se pertence, né? Então, eu falei, não, eu não posso deixar que isso me derrube nesse momento, porque eu vou deixar de fazer aquilo que eu gosto, né? E talvez eu vou acabar me entregando para uma coisa que eu não estou preparada para isso. Aliás, eu posso até estar preparada, mas eu acho que eu vivo numa realidade de tanta confusão, né? Hoje eu tive uma conversa com uma pessoa que ela disse que o seguinte, ela não acreditava em religião, até aí eu entendi tudo, né? Sem ofender as pessoas e tudo mais. E... ela disse, não, porque você tem que pensar o seguinte, a Bíblia, de certa forma, foi escrita por um ser humano e o ser humano ele é muito hipócrita. Então, a partir do momento que foi um ser humano que escreveu, eu não posso acreditar. Porque aí para né, resumir, ela falou assim, não, mas na verdade é o seguinte, aí eu fiquei prestando atenção na maneira dela falar, ela falou assim, eu também me ponho nessa situação. E com o celular na mão. Aí eu falei assim, tá, na verdade, se fala-se muito, mas não tem confiança naquilo que você fala, entendeu? Porque eu preciso, tudo bem, eu não sou a dona da verdade. Não estou dizendo que tudo que eu estou falando é verdade, que para você pode não ser, o outro pode interpretar de uma outra forma. Porque essa é uma coisa, é muito real no nosso meio da sociedade, que as pessoas, é aquele tal de achismo, né? Nós achamos, eu acho isso, eu acho aquilo. E a única coisa que eu posso falar nesse sentido é que as pessoas precisam observar dos lados, aonde ela vive, porque ela está sendo, induzida pela televisão. Tipo assim, eu fico louca quando as pessoas... Sabe qual é o assunto que você entra no ônibus, em qualquer lugar do país? BBB. É. Aí aquilo me deixa irritada profunda. Eu falei, gente do céu, tem tanta coisa mais importante para se falar. O que acontece, Marcia, é que hoje em dia as pessoas não falam mais com o espírito, com o corpo. Elas falam só com a língua de boca para fora. Elas não sabem nem o que estão falando, mas elas só estão falando. É um ruminar de palavras e aquilo é jogado para o ar depois. E ninguém sabe o que está falando mais, porque não presta atenção em si mesmo. Porque é aquela história de falar o seguinte, olha, a partir do momento que você tem um corpo, o corpo fala por você. Né? Então, isso para mim sempre foi muito importante de como a pessoa...
vai... É, eu tenho essa mania de ficar mexendo, falando e mexendo a mão e tudo mais. Então, é, falar de inteligência artificial nesse momento foi maravilhoso. Por quê? Porque as pessoas precisam acordar que, na verdade, nós somos induzidos totalmente nesse sentido. É lógico que a tecnologia beneficia a gente, de certa forma. Entendeu? Você tem o seu canal, a gente tem a rádio e tudo mais. Sim. A gente usa com consciência. Foi pensado durante 2 anos para que a gente fosse fazer isso. Não é uma coisa que, ah, vamos lá amanhã, acordamos, vamos fazer. Não é. As coisas não funcionam dessa forma. Porque a gente tem que entender o seguinte, as pessoas têm a mania de achar que... Ah, não, vamos ganhar, vamos fazer isso, vamos fazer aquilo. O negócio é ganhar, entendeu? Porque, e aí a gente, aí eu me coloco naquele negócio de capitalismo, mercantilismo, seja lá qual raio da palavra as pessoas querem dar. Porque eu acho assim, uma coisa é você acreditar nas coisas, ver, conhecer, saber, pesquisar, né, e perguntar para si mesmo, será que isso é verdade? Será que eu posso acreditar nisso? É, uma coisa que eu vou te adiantar, eu acho que a perspectiva nossa de realidade, de humanidade, melhoraria 100%. Né, primeiro, se todos os sistemas de crença fossem colocados em segundo plano e o ser humano colocasse em primeiro plano a ajuda mútua, ao interesse comum da raça humana, independente de credo, religião, independente de cultura, independente do que for, um ser humano olhasse para o vizinho do lado e falasse assim, não, não importa se você é católico, bandista, budista, evangélico, muçulmano, shintoísta, zen, o que for, não importa, o que importa é que eu e você nos entendemos primeiramente, nos demos bem e que consigamos fazer as coisas em prol de todos nós, para melhorar nossas vidas aqui. O que eu posso fazer para melhorar a sua vida, o que você pode fazer para melhorar a minha vida, como podemos ter cooperação. Cooperação é a palavra do dia. Trabalhar num grande time, numa grande família humana, que muitas vezes as pessoas podem falar, ah, mas isso daí é uma utopia. É uma utopia porque você está dizendo isso, e porque sistemas de crenças estão sendo colocados em primeiro plano. Em primeiro plano, o ser humano deve ser colocado. Por quê? Porque nós temos Deus dentro de nós. Nós estamos conectados com a fonte. E por nós estar conectados com uma fonte comum, que a gente chama de Deus, que não entende totalmente a sua essência, então, por todos nós, de uma maneira ou outra, estamos conectados também. E por estarmos conectados, se amanhã eu vou lá e faço mal para o meu vizinho, eu estou fazendo mal para mim mesmo, porque eu estou atingindo a fonte que ele está ligado e que eu estou ligado. Como se fosse num painel de luz da minha casa, em que moram várias pessoas na casa, eu vou lá e destruo o painel de luz. Eu arrebento o painel e todo mundo vai ser afetado na casa. E eu estou achando bonito aquilo, mas não é. Eu estou me afetando a mim mesmo, eu mesmo estou me afetando. Estou afetando o planeta, estou afetando o ecossistema que eu vivo. Então, com o egoísmo, com o sistema de crenças, colocar sempre uma outra coisa em primeiro plano e não nós, isso cada vez mais causa o quê? Conflito, o distanciamento entre nós mesmos, a divisão da raça humana. Quer dizer, a gente não precisa de um salvador, a gente não precisa de Cristo, a gente não precisa de Buda, a gente não precisa de ninguém. O que a gente precisa é entendimento e cooperação mútua nesse planeta. E menos egoísmo, porque o ser humano também, ele sempre culpa alguém. Eu vou culpar o diabo, eu vou culpar os Anunnaki, os Arcons, eu vou culpar todo mundo, menos você mesmo, artificial, né? Mas menos nós mesmos. A maior responsabilidade está na mão de cada um de nós para mudar esse planeta. Aí muitas vezes as pessoas falam, ah, mas aquele lá não consegue nem pensar na própria vida, porque o sistema de controle é tão pesado na vida dele, ele tem que trabalhar longas jornadas de trabalho. Realmente acontece isso. Mas no fundo do dia, as pessoas que têm maior abastança em recursos materiais, em tempo, essas pessoas têm que dedicar o seu tempo, os seus recursos materiais, para melhorar a qualidade de vida não só delas, mas de todos que estão ao seu redor.
para justamente houver essa cooperação. Pode se chamar de utopia, pode se chamar o que quiser, mas essa é a realidade do planeta. Existem dois seres humanos nesse planeta. O resto é tudo conversa, ou seja, o que explora e o explorado. E o resto é conversa. Olha, o que você falou tudo certo. O que é, outro dia eu estava lendo um jornal, coisa que eu sempre faço, e eu fiquei abismado, porque tinha uma moça aqui em Campo Grande que ela estava tentando economizar energia na casa dela, porque o marido dela tinha perdido o emprego, e ela, com muita dificuldade, estava mantendo as contas em ordem na casa dela, e insistentemente a conta de luz dela vinha altíssima. E aí, na hora que eu falei assim, bom, agora eu tô curiosa, né, para saber o final disso aí. E aí ela chamou a empresa que trabalha para energia, que faz energia aqui, e aí para verificar onde que estava, né, o ponto de que estava acontecendo isso. E aí descobriram que o vizinho do lado estava roubando energia dela. Você vê. E esse mesmo vizinho vai reclamar amanhã do governo, ele vai reclamar do sistema sociopolítico econômico que ele vive, ele vai reclamar da situação econômica dele, mas ele mesmo não faz a parte dele. Ele não faz a parte dele. Nós não fazemos a nossa parte. O cara que adultera a gasolina lá no posto de gasolina, o dono de posto, não faz a parte dele. O outro sujeito lá que pega o troco a mais e não devolve, não faz a parte dele. Ou seja, a coisa começa de nós. E amanhã, nós mesmos vamos ser os políticos de amanhã. Ou seja, nossos filhos vão ser políticos, talvez, ou filho de outras pessoas. E essas mesmas pessoas vão continuar fazendo o que sempre foi feito, ou seja, a perpetuação do egoísmo, da corrupção e uma série de outras coisas que levam a essa situação que nós vivemos tão caótica atualmente aqui, não só no Brasil, mas no mundo. Mas é aquela história de falar, né? Eu não gosto muito de falar de política, mas quando eu já falo as coisas contundentes. Não adianta as pessoas reclamarem, olha, eu vou falar para você, há 6 meses atrás eu fui para Portugal, fui para Lisboa, fui para um monte de cidade fora. E a pessoa fala, nossa, porque você tem que morar lá. Ai, se eu pudesse sair do Brasil, aí um dia eu cheguei para uma rodinha de pessoas, eu falei, gente, é o seguinte, ó, eu vou falar muito claro para vocês. Não adianta vocês irem para outro país porque vocês não fizeram nada pelos seus. E lá no outro lugar vocês também não vão fazer nada. Isso não vai mudar. Entende? Não vai mudar. Porque isso vai com você. Você não vai estar feliz em lugar nenhum. Porque você não sabe fazer o seu lugar, que é aqui dentro, melhor. E aí eu entendi lá fora, porque eu vi muita coisa, que não é o lugar, é a gente que faz o lugar. Exatamente. Somos nós. Então, se a política hoje está nessa merda, vamos falar o português, claro, é culpa de quem? De quem vota. Sabe por quê? Porque é mais fácil votar num tiririca que é engraçado, né? Porque já que, né, vamos brincar, então o cara está ganhando lá 27 mil reais... Enquanto o Temer está mudando a, né, tirando todos os direitos dos trabalhadores, aí eu fico pensando, então, gente, vamos assistir Big Brother, vamos ficar lá no celular mandando WhatsApp. É, vamos se alienar. Vamos se alienar, que é mais fácil, porque chamar... Vai esquecer o problema. É, tipo, não vamos chamar a responsabilidade para a gente. Deixa a responsabilidade para eles. Né? Exatamente. Tudo isso está ligado. Bom, Márcia, e agora? Caiu o sistema do Marcelo? Não, mas sabe o que aconteceu? Pelotas cai muita energia, o Caio. Sempre tem esse problema mesmo com o Marcelo lá. Então o Marcelo não vai conseguir voltar, eu não vou segurar o Caio para descansar também, que ele tem as coisas dele para fazer lá. Eu quero te agradecer muito por essa entrevista, a gente estava bem ansioso para falar contigo, porque eu acho que a gente tem as mesmas ideias, a gente tem trocas de informações que é bem bacana, como eu tinha falado para o Marcelo anteriormente.
E ele fica fascinado pelos seus vídeos, pode ver que ele pergunta, ou ele pergunta no ar, ou ele pergunta fora do ar. E essa, esse relacionamento de amigos, de certa forma, é bom. E então aquela história de falar assim, poxa, eu acho que a gente está conseguindo encontrar pessoas que têm o mesmo nível de consciência que eu tenho. É claro que eu sempre falo para as pessoas que eu sou muito pequena no meio disso tudo. Então, muitas vezes eu fico calada, né? E aí o Marcelo fala assim, poxa, mas a gente conversa tanto, você sabe tanta coisa. Eu falei, ih, eu sei nada, olha, você ouve o Caio falar, eu não sei de nada. Eu também não sei, não sei nada também. Não sei de nada. Para alguém que vive 80 anos de experiência e conhecimento, depois a gente passa para outro e esquece tudo, eu cheguei à conclusão que a gente não sabe nada, nada. A gente tenta o máximo que a gente pode discernir certas coisas, mas muitas coisas realmente pelas nossas limitações corporais, fisiológicas, físicas, nosso corpo físico, a gente não consegue ainda sair dentro da caixa totalmente, vamos assim dizer. Mas é aquela velha história. A gente sempre procurou fazer o melhor, né? E tentar enxergar a realidade de vários ângulos, né? Vários ângulos diferentes, e com isso tentar melhorar a situação nossa do planeta e de todos nós aqui, né? Então é isso que eu sempre falo para as pessoas, tentar enxergar a realidade de vários ângulos, não? E escutar as pessoas. Às vezes eu posso estar errado também. Uma pessoa vem para mim e fala alguma coisa nova, fala, nossa, sabe que a pessoa tem razão por causa disso, daquilo? E isso é um exercício que todos devem fazer. Até os professores. O cara, porque é professor, não quer dizer que ele é o dono da verdade. Muitos cientistas aí no passado estavam errados em suas teorias. Muitas teorias caíram e outras foram criadas. E ninguém sabe, ou ninguém tem o conhecimento da realidade total. Por quê? Porque tudo parte da consciência. A consciência sempre cria. E como a consciência é infinita, é uma força criadora infinita, você tem infinitas possibilidades. Ou seja, está além da nossa compreensão 3D, do nosso cérebro físico, que estamos encarcerados atualmente no corpo físico. Quer dizer, seria muita petulância minha chegar aqui e falar, não, eu estudei 30 anos, eu vi muita gente comentar muita experiência, vi muitos fenômenos, agora sim, estou por cima da cocada preta aqui. Eu sou o dono da verdade e vou pregar feito um pastor louco por aí, nessa fábrica de loucos que eu chamo planeta Terra. Porque realmente a situação que a gente vive é uma fábrica de louco, né? Os sistemas de crenças que estão aí, que fazem as pessoas se explodir, fazem as pessoas entrar no templo da seita vizinha e chutar a estátua, fazem as pessoas cuspir na cara do próximo porque ele não é da mesma seita religiosa. E muitas vezes a gente culpa o diabo também, que é uma criação mental do consciente coletivo. Tá? Então, essa coisa gira e transforma esse planeta numa verdadeira fábrica de loucos, que eu sempre falo, né? E às vezes eu pergunto, será que é uma prisão mesmo ou é um sanatório isso aqui? Porque... De vez em quando eu acho que é as duas, né? Tem certas situações que você acha que você está nas duas. Você está nas duas. E muita gente aí se achando dono da cocada. Megalomaníaco, o universo gira em torno da pessoa. Eu mesmo já deparei com muitas pessoas que a palavra delas é a palavra final, é a verdadeira realidade. As coisas são o que são porque elas disseram que são. E assim que tem que ser. É uma perpetuação de dogmas aí que não acabam mais. Então, quando a pessoa fala para mim assim, olha, transição planetária, até 2060 nós vamos estar num paraíso terrestre, ou senão a data limite de 2019 é uma data onde todos os ETzinhos vão aparecer e vão dar para nós a salvação. Quer dizer, já não é mais Cristo que vai aparecer, são os ET, os alienígenas, né? E aí a coisa vai. E aquela divagação mental e as pessoas... Sabe que eu, às vezes eu vejo na internet que a gente tem muita informação e a gente tem que tomar muito cuidado porque
As pessoas se iludem muito fácil por essas coisas, né? Então, tipo assim, eu vejo em alguns canais que as pessoas começam a ver a outra pessoa como um deus, entende? Porque ela, parece que ela abriu aí, eu falei, gente, olha, a gente está aqui para aprender junto, compartilhar o que a gente sabe, o que a gente tem de bom com vocês. A gente não está aqui nesse mundo para viver sozinho. As pessoas têm essa tendência de transformar o próximo em deuses, sabe? Vou te contar uma história, Márcio. Eu estava na casa do Chico Xavier uma vez, aí chegou uma mulher com uma garrafa d'água e falou assim, dá para o Chico segurar. Aí eu falei para ela, mas por quê? Não, ele tem energias, e essas energias vão fluidificar a água, e a água vai começar a cheirar flores, e aí essa água fluidificada vai ser um remédio mágico, né, praticamente. Não estou desvalorizando a figura do Chico em si. Não, eu entendi. É, mas as pessoas... É o modo que elas veem as outras, né? Como elas veem... O próprio Chico não gostava disso. Ele falava, pô, mas... Não é assim, entendeu? Não é assim que as coisas funcionam, entendeu? Tanto que o coitado morreu, agora você vai ver a estátua dele lá, o pessoal fazendo romaria, todo mundo querendo passar a mão na estátua, porque a estátua cura do Chico, quer dizer, não é mais uma estátua de um santo católico, agora é um santo espírita, que é o Chico, né? Então, a gente precisa parar para pensar o que está fazendo. Às vezes é muito preocupante, eu fico vendo isso, porque as pessoas não conseguem abrir a mente, entendeu? Outro dia a gente participou de um hangout no canal do Xaô, que falava de mercantilismo. O pessoal não entendeu o que a gente estava falando. Por quê? Tem o Robson Pinheiro, você sabe, né? Do Robson Pinheiro. Sim. O Marcelo voltou. O que acontece? Eu estava abismado o seguinte, eles estavam falando que eles eram os novos guardiões da humanidade. Você vê, novos guardiões da humanidade. De repente, quando eu falei isso para o Marcelo e a gente viu, eu falei assim, como assim? Como que esse cara vai me representar dizendo que ele é um guardião da humanidade? Não estou entendendo. E depois a gente foi ver na página, e aí aquilo me entristeceu profundamente, e falo isso para você entrar na palestra deles, que tinham acho que 4 palestrantes, incluindo o Robson Pinheiro, R$690 ou R$490, uma coisa assim, para VIP, você teria o direito de tipo assim, ter um cafezinho com o palestrante. O guardião. E aí o que acontece? Eu fiquei assim, horrorizada com aquilo. Eu falei, gente, e aquela pessoa que pagou 450, ela é diferente daquela que pagou 690? Nenhuma. Ela não é diferente. Por que que o ser humano tem que fazer... diferenciar as pessoas, porque um tem mais dinheiro e o outro tem menos? Fala racismo econômico, discriminação econômica, aparências, e aí vai. E vou dizer uma coisa para você. Uma das maiores preocupações minhas com o projeto Terra Oculta não é desvendar a realidade, tentar somente explicar alguma coisa ou buscar a solução para um problema, não. Uma das maiores preocupações minhas é que as pessoas não pensem que eu vou fundar uma religião. Você está me entendendo? Porque muitas pessoas vieram ao meu projeto e falaram assim, Caio, meu mestre. Eu falei, não, pera lá, não sou mestre de nada. Talvez eu seja mestre em fazer churrasco ou cachorro quente, entendeu? Agora falar que eu sou mestre, ou aquela velha história, todos nós aqui temos missão. Ninguém tem missão de nada, Márcio, desse planeta. Nem o Chico tinha missão. Ninguém é missionário de nada. Por quê? Porque primeiro que não existe um Deus lá em cima te olhando, como as pessoas pensam que existe. O Deus não é um ser antropomórfico, sentado num trono, um velho, alguém te olhando, que julga. Deus não julga, Deus não está interessado nos assuntos mundanos,
Deus está dentro de nós, é diferente. Deus não faz por você ou por mim. Ele faz através de você e através de mim. Então as pessoas têm uma visão distorcida de Deus, entendeu? Acha que ele tem que fazer por você e você fica com aquelas barganhinhas vagabundas, desculpa de falar assim, é difícil falar assim, mas é, mas aquelas, é verdade. Aquelas barganhas vagabundas com Deus, aí eu vou matar uma galinha para uma entidade que através dela eu vou atingir o objetivo, porque é assim que tem que ser o universo anda dessa maneira. Aí eu vou rezar 20 Ave Maria, 50 Pai Nosso, mas assim, para me perdoar porque eu pulei a cerca com a minha mulher. Porra. Você sabe que não é assim que funciona as coisas. Deus não barganha com ninguém. Quem barganha somos nós mesmos. E nós, como morremos, por exemplo, a gente vira Exu do outro lado, vira Pomba Gira, aí vem aqui querer barganhar coisas para sentir esse nível. Aí fala: não, você me dá uma garrafa de vinho, me mata uma galinha, eu tiro a energia do sangue, vou me sentir vivo com o fluido vital do sangue. Quer dizer, tudo barganha. Nós mesmos barganhamos com nós mesmos, até entre nós, vivo e morto. Quer dizer, é uma história meio complicada, né? E aí você chega e começa a barganhar com um alienígena, que se passa por Deus também. Ah, faça-me um favor. Aí vem um Grey aí e fala assim: não, agora, isso aqui, em Fátima, em 1911, isso aqui é a Virgem. É a Virgem Maria. Aí todo mundo, coitado, se ajoelha lá, as meninas estão vendo a Virgem, mas é um filho da mãe que quer o quê? O cumprimento de uma agenda. E aí você lá começa a barganhar 50 Ave Maria, não sei o que lá. E instituições terrenas, como o Vaticano, por exemplo, vou dar o nome aos burros mesmo, sabem da existência disso, sabem que essas organizações tiveram origem em outras realidades, que por sua vez são controladas não só por alienígenas, mas por facções humanas que se encontram em esferas espirituais, que se brigam entre si, se degradem entre si pelo poder do mundo dos vivos. Olha que ridículo. Isso é ridículo. E aí o que acontece? Acontece, você vai ver todo tipo de romaria acontecendo por aí, em vários sistemas de crença. E aí vão falar para mim: olha, o Caio é um racista filho da mãe. Não, eu aceito todas as crenças. Eu aceito o bandista, eu aceito o católico, evangelho, eu aceito budista, eu aceito a opinião de todos, desde que todos fiquem amigos entre si. Tem um respeito um pelos outros, tem, né? Tem um respeito pelo próximo. Agora vim com essa palhaçada de: não, eu vou apontar o dedo no irmão porque o irmão é adorador do diabo, porque ele é um bandista. O cara nem sabe o que é a palavra diabo, Lúcifer, o cara não tem noção de nada, é porque disseram pra ele. É, isso é verdade. Porque disseram pra ele, ele aprendeu daquela maneira e foi ensinado desde pequenininho. Que o diabo é assim, Jesus é assado, e as coisas elas funcionam dessa maneira. Quer dizer, é uma coisa muito complicada, porque o ser humano ele tem a tendência de se apegar a tábuas de salvação, a verdades que muitas vezes não são o que parecem, infelizmente. Essa é a tristeza da raça humana. Antes de deixar o Marcelo falar, a Verinha está perguntando aqui no Facebook para você se vai haver uma mudança dimensional ou o homem aprenderá aqui mesmo o amor. Olha, não vai ter ascensão nenhuma para a quinta dimensão, como muito negro fica pregando por aí. Nós vamos ascender para a quinta dimensão, o planeta vai... Ó, vou dizer uma coisa, se ascender para a quinta dimensão, significa que o planeta vai explodir como o Marduk explodiu, tá? Ou seja, hoje em dia só existe Marduk ali entre Marte e Vênus, etérico, de uma matéria que tem cinciado, ou seja, menos densa. Marduk existe lá, existem todos os espíritos lá e tudo mais, mas a parte física do planeta é o cinturão de asteroides que sobrou. Tá? Então, quer dizer, esse negócio de ascender, nós vamos ascender, graças a Deus, tomara que nós não ascendemos. Ascender significa o planeta se tornar etérico, ou seja, explodir mesmo. Espero que isso não aconteça como aconteceu com Marte, por exemplo. Marte, há muito tempo atrás, era uma lua desse planeta Marduk. E quando explodiu, através de duas bombas de hidrogênio gigantescas, destruiu, arrancou metade da crosta do planeta no hemisfério, um hemisfério sul, hemisfério norte, difere em nível, em altitude, por causa que a crosta foi arrancada, a atmosfera se escapou do planeta. Ou seja, a coisa desandou completamente.
Então, aí as pessoas têm essa ilusão de ótica, vamos dizer assim, que acabando aqui a gente vai para a quinta dimensão direto. Não. Né? A gente vai direto. E as pessoas esquecem que muitas vezes, para isso, você tem que preparar o lugar onde você está e aonde e quem você é nesse sentido. Porque você pensa o seguinte, né? As pessoas. Eu digo sempre para as pessoas, falei, gente, o que vocês precisam entender é que se vocês chamarem a maldade, de fazer maldade com alguém, isso tudo vai voltar para vocês. Não importa se é aqui, se é em outra vida, não sei. Entendeu? Porque se você planta, se você tem a tendência de plantar o amor e tratar as pessoas com amor, porque eu penso dessa forma, o que eu quero de bem para mim, em primeiro lugar, eu preciso querer para o outro. Entende? E eu vou te falar mais. Às vezes eu ajudo uma pessoa a atravessar a rua, ou eu falo bom dia sorrindo, as pessoas acham isso e falam, sabe? Eu falo, gente, mas isso para mim é normal. É normal eu tratar o meu próximo como eu gostaria de ser tratada. Sabe por quê? Porque é uma inversão de coisas que a gente tem nesse mundo aqui, que falar palavrão é bonito, xingar o outro é bonito, matar o outro também é bonito, né? Então você fica assim... Viver uma realidade invertida, Márcia. E aí eu fico pensando, né? Eu falo assim, gente, olha, eu não sei o que é do ser humano se ele não sentir amor, porque tem tantas criaturas que não têm isso, e elas querem ter de uma certa forma, é por isso que muitas delas chegam perto da gente, querendo falar, querendo, né, encontrar alguma coisa, e a gente tem que entender que a gente existe uma essência dentro de cada um, que te move a ser quem você é. Só que se você não procurar quem você é dentro de você e falar assim, não, eu posso ouvir que eu sou uma pessoa especial, assim como você é uma pessoa especial, porque a gente tem algo de bom para fazer aqui, entende? E de repente as pessoas ficam focando em umas coisas que não tem nada a ver. Elas fogem o foco. Entendeu? Fogem do foco. Seria interessante. Né? De chegar e falar assim, poxa, tá bom, mas e aí? Eu posso pegar aquele terreno lá meu que não tô fazendo nada naquele terreno. O que eu posso fazer? Eu posso chamar uns amigos? O que você acha de a gente fazer uma comunidade que a gente vai lá, planta feijão, planta alface? E aí o que a gente vai fazer com isso? A gente divide entre nós. Qual que é o problema de fazer isso? Mas parece difícil para as pessoas entender que é simples e fácil. Parece muito difícil para as pessoas entenderem que isso é uma convivência humana. Isso é ser humano. Não o que a gente tem visto por aí. Eu acho que nesse ponto eu vejo que o assunto é muito pertinente, porque o que a gente está vendo por aí não é uma convivência humana. Não. Ou é, né? Ou é, né, cara? Eu não sei. Não, porque... por exemplo, com as políticas disseminadas nos últimos 40 anos, que corroboraram com a introdução da droga, por exemplo, na sociedade, em grande escala, elas vieram o quê? A destruir o quê? O que a gente conhece como família. Muitas famílias aí se dissolvendo, se destruindo, que seria... É uma degradação do ser humano, né, meu irmão? Isso, vou te dizer, é uma degradação, porque a gente sabe que a nossa essência, ela não é essa, mas nós temos uma tendência a um vício, né? Nós temos uma tendência, ou algo em nós foi de alguma forma geneticamente colocado, que nos dá essa tendência. Então, dentro dessa tendência, é muito forte, é muito fácil de uma força negativa ela se apoderar disso aí e disseminar o que ela quiser. Eu tenho um dado sobre isso, eu tenho que colocar certas coisas, porque quando a gente vê aquilo acontecendo, e me ocorreu no ano de 2016, de eu estar aqui na internet durante a tarde, eu estava vendo uma palestra no YouTube
e me surge um vídeo com Drauzio Varella falando a respeito do Zika vírus, do vírus do dengue, da dengue e chikungunya. E o Drauzio falava as seguintes coisas: pessoal, este vírus foi um vírus controlado, trazido para cá pela Fundação Rockefeller, de David Rockefeller. E ele deu os links, Caio e Márcia, e nossos ouvintes da Rádio Remix, ele deu os links, e eu peguei os links e abri, e estava lá na Fundação Rockefeller as pesquisas com esse mosquito, trazendo todas a descrição das doenças. Não foram 24 horas, foram 12 horas que aquele vídeo durou. Eu, por não ter iniciativa, eu não gravei aquele vídeo. Eu disse: amanhã eu quero ver de novo isso, porque não é possível que eu esteja vendo isso aqui. Alguém simplesmente está colocando o nome correto em cima de uma situação. É um delator, Drauzio Varella, da Rede Globo. A minha surpresa foi a seguinte: não foram 24 horas, não foram 12 horas. Em 4 horas eles tiraram aquele vídeo, fizeram uma edição nova dele, colocaram no ar novamente, sem aquela parte, e eu escrevi, vou te falar bem a verdade, cara, eu escrevi, eu acho que umas 30 linhas reclamando deste covarde, eu vou dizer aqui na frente de todas as pessoas, deste covarde que disse uma verdade pela primeira vez na vida, ele disse uma verdade, mas ele volta atrás por interesses próprios. Então, o que ele está fazendo? Que médico é esse? Quem é este médico? Quem são essas pessoas? Que controle é esse? Que vida é essa? E até quando nós vamos aguentar isso? Uma coisa que influencia a nossa vida profundamente, além da inteligência artificial, é a criação de uma entidade humana chamada corporação. As grandes corporações, os grandes laboratórios, meu pai, de medicina, que produzem remédio, né, de medicamento, eles visam o quê? Visam a perpetuação, primeiro, do lucro, como qualquer corporação. Segundo, eles visam o quê? A manutenção do status quo, da situação toda. Ou seja, então você não vai ter o que? A cura do câncer amanhã sendo colocada para todos. Você não vai ter a cura da AIDS, você não vai ter a cura de nada. Você vai ter o lançamento de uma nova droga que vai gerar bilhões de dólares para esses laboratórios. E assim a coisa se perpetua nas corporações, não só na área médica, mas na área de produção de energia, onde você vai ter uma sociedade que nos últimos 250 anos fica queimando lenha aí e queimando petróleo, combustíveis fósseis. É uma coisa maluca isso. Então, quer dizer, você pode ter um carro movido a hidrogênio, você pode ter outras energias limpas. Não estou falando de coisas mirabolantes como você usar energia plasmática, que muitas naves usam por aí. Estou falando de coisas simples, puras e limpas, mas que não são colocadas em prática. Por quê? Que amanhã os petrodólares vão desaparecer do mercado, se você fizer isso. Desaparecem fatalmente. Eu às vezes, conversando com algumas pessoas, eu me pergunto o seguinte: nós temos aqui, perto de onde eu moro no final do Rio Grande do Sul, aqui, nós temos um parque eólico enorme aqui. Esse parque eólico, ele está todo funcionando até um quilômetro depois da construção dele. Ele não está ligado em rede nenhuma. E até hoje as pessoas se perguntam por que é que aquilo está ali. Eu vejo o seguinte: é uma energia limpa? Sim, mas é energia do ar, em movimento, que é o vento. E vem uma corporação, se apropria disso, transforma isso em dinheiro para vender. E no vender ainda vende mal, porque existe todo o parque, ele está funcionando, custa mais de R$1.200.000 cada catavento daqueles, e ele está operando para ninguém. Ele não opera para ninguém. Então, a quem servem essas coisas? É o que eu me pergunto às vezes, Caio, Márcia, nossos ouvintes da Rádio Remix, a quem servem essas coisas? A quem serve esse modelo de sociedade? Se nós não queremos mais isso, acho que nós temos que, aí sim, o Caio tem toda a razão, e ele sempre
vai bater nessa tecla, conscientização, ter consciência, estar ciente, saber, saber. Claro. Desculpa de interromper, Marcelo. Não, mas interrompa. Claro. Uma colocação importante. A transformação do mundo, a transformação do mundo não vai vir da nossa realidade física. A transformação de como a nossa sociedade opera, como a nossa sociedade vive, como ela se mantém, ela vai vir de uma realidade espiritual. Por que eu estou dizendo isso? Porque a nossa realidade é o subproduto de um universo mais amplo. E a transformação só ocorrerá se nesse universo mais amplo houver essa transformação em primeiro plano antes de ocorrer aqui. Porque tudo que ocorre na realidade física já aconteceu nessas outras realidades. E tudo que nós temos de tecnologia, existem as mesmas tecnologias já nessa realidade há muito tempo atrás, com tecnologias inclusive maiores e mais amplas. Então esse negócio de que haverá a transição planetária, esse negócio de que a transformação é aqui, está completamente errado. A transformação só vai ocorrer das outras realidades para a nossa. E no momento que eu vejo no mundo astral, não é uma transformação nesse sentido. É uma reengenharia, vamos assim dizer, urbana, que ocorre do outro lado. É uma reestruturação, vamos assim dizer, cosmética, vamos assim dizer. Uhum. Mas não uma reestruturação profunda dos sistemas de crença, de como as pessoas pensam, de como as pessoas são ensinadas. Esse negócio de que você vai para uma cidade como o nosso lar e você não pode contestar nada lá, isso já é um controle, isso já é uma balela. E isso é perpetuado em todas as outras cidades astrais que seguem não só o espiritismo, mas o cristianismo, o protestantismo, os mormons. Você vai chegar numa cidade mórmon do outro lado, onde todo mundo continua adorando Joseph Smith. Então, essa transformação, se não ocorrer daquele lado, essas pessoas, aqui não vai ocorrer, porque aqui é um reflexo, um espelho dessa outra realidade. Então eu sempre falo para as pessoas, olha, vocês esperam que chegue um salvador nas nuvens ali e transforme o mundo, ou a massa crítica pense de uma outra maneira, mas enquanto esse sistema estiver ocorrendo a partir dessas outras realidades para nós, nada vai mudar aqui. Você está me entendendo? O que já mudou de lá para cá, porque mudou lá. Agora, se não mudar lá, não muda aqui. E a coisa lá é pior que aqui, Marcelo. Dependendo da esfera que está mais próxima da crosta, você não vai ter essas facilidades que nós temos de vida, essa qualidade. Você não vai ter pizza delivery, você não vai ter nada. Você vai ter uma situação caótica. Você já viu aquele seriado na televisão, Walking Dead? Sim, sim. Sim, alguns episódios. É onde o fim do mundo, aquele cataclismo, aquele layout, né? Isso ocorre em umas esferas mais baixas, perto da crosta. Você não tem uma organização sociopolítica mais, você tem fortificações, vilas, né? Você tem cidades fortificadas. Por quê? Porque naquela realidade não existe essa estruturação sociopolítica que nós temos aqui. Existem esferas mais altas, logicamente, que têm essa estruturação, mas o que ocorreu do outro lado refletiu desse lado. A guerra cósmica, que eu sempre falo, que eu vou terminar esse vídeo, que já dura anos, que eu preciso terminar esse documentário, vai comentar justamente isso. Existiu uma guerra física, né, no sistema solar, existiu, mas essa guerra, ela começou em uma outra realidade, ela continua até hoje. Essa guerra silenciosa é extrafísica. Eu concordo contigo. Por isso que muitos sistemas de crença ainda falam algumas verdades. É a guerra não contra a carne, contra o espírito. Porque a guerra está no espírito. Está nessas outras realidades. Existem quatro facções em esferas mais próximas da Terra. Essas facções se embatem todos os dias do outro lado. E você forma falanges, você forma legiões. E aquilo fica orbitando a nossa realidade física e tendo uma influenciação mental
enorme que as pessoas jamais imaginam. Não estou falando da IA, da inteligência artificial, estou falando de nós mesmos continuando nossas diferenças, barganhas, interesses do perpetuando mundo. Perpetuando essa coisa. Perpetuando essa coisa do mundo além morte, do outro lado do véu. Isso. Então é complicado, mas complicado. Nós, Márcia, como é que está o pessoal aí? Tu sabes, Caio, que nós tivemos por assim, dentro daquelas coisas que nós falamos até para fazer o programa de rádio, é que nós observamos muito, né? Nós tiramos por base fazer um programa que fosse leve, que as pessoas não ficassem muito cansadas. Eu não sei como é que estão aí as pessoas que estão nos ouvindo. Mas é que esses assuntos que nós temos, a gente vai falar 5 horas seguidas, né? Exatamente. Não, o Caio já está falando que está cansado. Como é que o Caio está cansado? O Caio está cansado. Tem que dar um tempo para o Caio se refazer. E agradecer, né, Márcia? Tudo isso que a gente pôde trazer hoje aqui, não só para as pessoas que estão nos ouvindo, porque eu vejo como um aprendizado. Todos nós temos essa troca, eu acho isso maravilhoso, porque esse aprendizado é que nos faz crescer e que vai gerando essa consciência que o Caio tanto falou, essa consciência poderosa, positiva, que é co-criadora, que é capaz de ser a criadora da sua própria realidade. Acredito muito que as individualidades, quando elas se encontram no coletivo e buscam um bem comum, seja da forma que for, se as pessoas quiserem colocar como uma doação, que as pessoas queiram colocar como amor, que as pessoas queiram colocar como gratidão, que elas queiram se colocar da forma como elas quiserem se colocar, mas que nós estejamos irmanados neste momento para que possamos simplesmente ter um alento e poder realmente modificar esse estado de coisas, que todos nós estamos sobrecarregados e não estamos aguentando mais. Eu acredito que vocês me ouviram fazer esse desabafo, não é contra a pessoa do Drauzio Varella, jamais isso, mas eu não consigo compreender como uma pessoa que está diante da verdade, como ele esteve, é capaz de voltar atrás e deixar que se perpetue uma mentira, como várias mentiras são perpetuadas. Mas sabe o que é, Marcelo? É quando existe um sistema que manda, o sistema manda, né? Então é o seguinte, é aquela história assim, a Globo sempre foi isso, de falar assim, ó, se você trabalha no nosso canal e atingiu alguém que para nós é importante, a gente vai de alguma forma te prejudicar. Ou seja, foi refeito o vídeo, colocado no YouTube para ninguém reclamar. Mas não foi só ele que viu, muitas outras pessoas viram, mas o que são 6 vozes contra um Rockefeller, né? Essa é a grande diferença. O Marcelo da vida, a única coisa que ele pode fazer é ter a consciência de que quando ele se colocou diante daquilo ali, que ele viu aquilo, como várias coisas que nós temos visto, eu não vou voltar aqui em certos debates que nós já tivemos, porque isso, de certa forma, fere as pessoas, fere a crença das pessoas. Não é isso que nós estamos fazendo aqui. A gente está trazendo, são conhecimentos novos para que as pessoas possam analisar esses conhecimentos e, a partir de uma análise... Pronto, caiu de novo? Ou eu caí agora? Vocês estão aí? Não estou ouvindo ninguém, gente. Estamos ouvindo. Ah, agora estou ouvindo. Está ouvindo agora? Estou ouvindo. Agora vamos lá, que vamos a rádio lá. Caiu e a gente já encerra. Estou fazendo um vídeo, Márcia, agora. Não sei quando eu vou lançar. A vida após a vida em um cemitério. Certo. Por que eu estou fazendo isso? Porque para muitas pessoas que têm uma morte relativamente normal, a porta de entrada para essas outras realidades começa no cemitério. Tá? Quando você morre, você está lá preso no corpo físico, tem pessoas que conseguem se liberar em 2, 3 horas, tem pessoas que ficam 72 horas, tem pessoas que ficam 1 mês na tumba, ou no túmulo, tem pessoas que ficam anos,
E dependendo do seu estado mental, daquilo que você ligou, daquilo que você acredita, esse tempo varia. Então, eu vou colocar nesse vídeo experiências não só minhas, em desdobramento dentro de um cemitério, mas experiências de médiums que descreveram o cemitério do outro lado, médiums como Robson Pinheiro e outros médiums mais. Eu coloquei tudo isso num vídeo só, que eu acho importante, porque é nesse momento de transição de uma realidade para outra, especialmente porque quando você, como já falei aqui fora do ar, quando você passa de uma dimensão para outra, um dos efeitos colaterais imediatos é a perda de memória. Às vezes essa memória volta e às vezes esse estado mental de confusão dura às vezes um dia, dois, três, um mês, um ano, às vezes anos, dependendo da situação mental do sujeito. Se o sujeito morreu com Alzheimer, ele vai ficar com Alzheimer por anos, às vezes, do outro lado. E o tempo, o ciclo temporal, às vezes é um pouco diferente do nosso. Então o sujeito às vezes fica 100 anos no cemitério. Quer dizer, olha que situação catastrófica para o espírito. Preso àquela realidade que ele, da qual ele não conseguiu se desprender, na verdade. Ele não conseguiu, exatamente, se desprender. E para quem não sabe, existem verdadeiras comunidades ou favelas espirituais dentro do cemitério. Né? Existem muitos cemitérios que você tem comunidades de pessoas que morreram há anos e moram ali. Todos moram ali, tem comunidade, trocam ideias, não sabem o que vão fazer. Tem uns que têm medo de sair do túmulo. Quer dizer, eu vou fazer um vídeo justamente sobre isso. Sem sequer compreender, né, Caio? Sem sequer compreender que existe uma outra. Pois, isso é um tipo de informação que é bacana, Caio, porque as pessoas têm a mera ilusão de achar que tipo, acaba depois que você morreu aqui, esse corpo físico, entendeu? Sua vida acaba, entendeu? Não existe mais depois disso. Exatamente. Pessoas que acordam dentro do caixão, o espírito volta à consciência e não sabe onde está, está escuro, aí fica naquela situação, naquele dilema mental que aconteceu, estou vivo, estou sonhando, estou tendo um pesadelo, não sei o que vai acontecer, blá, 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 e aquilo fica girando. Às vezes alguém estende, é desesperador, alguém às vezes estende a mão e te tira dali, dependendo da tua consciência mental. Mas às vezes isso não ocorre, porque a tua consciência mental, a tua condição mental não propicia esse tipo de ajuda. Então você fica ali rolando, às vezes zilhões de dias. Quer dizer, é uma situação muito triste. Inclusive pessoas que acreditam que depois que morre você dorme. E elas ficam dormindo ali, ficam inerte. A consciência estagna, para praticamente, como se fosse congelado e fica dormindo. Isso foi uma vez, você falando isso foi muito interessante, que eu acho que eu tinha uns 8 anos. Eu estava na igreja católica, minha avó sempre frequentou a igreja católica, e eu perguntei para o padre, né, depois que a gente morre, a gente vai para onde? Aí ele falou justamente isso, a gente dorme. A gente dorme, né? E acabou a velha frase, ele morreu, ele descansou. É. Descansou, coitado. Tem coitado. Se as pessoas soubessem, muitas depois que você morre, tem, dependendo da cidade que você vai, o lugar que você vai, você ainda tem que trabalhar para ter teu canto. Cara, tem muita gente que eu encontrei do outro lado que vive em verdadeiras favelas, comunidade. Aí o cara fala, putz, mas eu fui uma pessoa tão boa, eu era, sei lá, espírito evangélico, budista, fazia minha parte, e não sei o quê, e agora estou nessa situação. É que a pessoa não conhece a realidade. Muitas pessoas não sabem sobre a vida, quanto mais sobre a morte. Então você imagina a situação. Eu acredito que esse seja o nosso papel, né, Caio? À medida que a gente vai pegando esse pouco de consciência que nos cabe, a partir de muita pesquisa, a partir de um certo sofrimento até, de preconceito, eu sou obrigado a falar, de pessoas do nosso convívio social, com muito esforço a gente vai pesquisando, a gente vai buscando. Por quê? Porque nós queremos chegar a um ponto de entender esse processo todo. Quer dizer, a gente não está aqui por acaso, a gente não veio brincar, a gente quer compreender o nosso processo. É só isso, né? Então, eu te ouvi falar a respeito de... também não acredito em missão, eu não acredito que haja uma missão, e cada um tem a sua missão na vida. Não, nós temos todos um processo. Nós estamos todos dentro de um processo e que aquelas pessoas que vão se colocar
mais intensamente dentro dele, porque eu vejo que nós somos intensos nessa nossa busca, essas pessoas, então, elas têm, não uma obrigação, mas eu acredito que seja, de certa forma, trocar esse conhecimento com as outras pessoas para que elas possam, pelo menos, ter o benefício de ir buscar, de ter aquele insight e de, a partir disso, ir buscar, e buscar mais, e buscar compreender melhor, ver se existe alguma verdade dentro de tudo isso que a gente vem falando, do que a gente está fazendo, e buscar, porque eu acho que é só dessa forma que nós vamos conseguir romper essa lógica de coisas, né? Já que você falou em lógica, Marcelo, vou te dar um exemplo de lógicas erradas, ou que estão relacionadas com aquelas operações cavalo de Troia, que eu falei, nossa realidade, de várias fenomenologias. Por exemplo, quando um abduzido, na ufologia, ele é abduzido e dizem que ele manteve relações sexuais com alienígena para a produção de híbridos. Perfeito. Isso é um absurdo. A gente vê muito disso. A gente vê muito disso. Isso é um absurdo, é uma falácia, é uma enganação tamanha, é uma implantação de memórias falsas. Sabe por quê? Eu vou dizer por quê. Porque na nossa genética, na nossa atual tecnologia, você não vai ter um geneticista, um estudioso de genes que faz experiência genética, simplesmente ter relações com um chimpanzé para provar que ele pode produzir um híbrido. Você não vai ter você vai ter um cientista deitando com um chimpanzé para produzir um novo humanoide? Não vai. Na nossa tecnologia atual, você não precisa disso. Você tem produção in vitro, você tem clones em laboratório, você não vai... Quer dizer, o que ocorre nessas naves, para uma civilização que se diz viajantes interestelares, é uma falácia. Você deitar o abduzido, que seria para eles um chimpanzé em relação a tão avançada civilização deles, para produzir um híbrido. Daí você já vê que tem algo de errado nessas histórias. Tem coisas que isso merecem uma visão mais aprofundada, né, Caio? Porque às vezes a gente vê uma determinada coisa e tu, bom, aquilo é, e já sai falando, e já sai não sei o quê, sem ao menos tentar observar isso de uma forma isenta, né? Uma coisa é a gente ir com paixão para cima de uma situação, e aí tu vai acreditar naquilo tudo ali, porque tu tens uma paixão, não é uma forma isenta que tu vai observar. Exatamente. E isso eu posso notar, que eu não sei de onde tu trouxeste, mas tu trazes essa forma isenta, que tu queres, olha, eu quero trazer o que eu observei, isento da paixão de, eu gosto do assunto, esse assunto me seduz e seduz muitas pessoas, vou trazer isso de forma isenta, porque através dessa isenção eu posso passar a coisa com mais seriedade. E essa foi uma das premissas que eu e a Márcia vimos de termos o programa da rádio, porque nós precisávamos compreender que temos que também trazer as pessoas para ouvir, para as pessoas compreenderem melhor, trazer pessoas para debater esses assuntos, para entrevista, e eu acho que é esse o nosso papel. Eu não sei se eu estou certo ou se eu estou errado, mas eu acho que é esse o nosso papel. Exatamente, Marcelo, é isso aí. Eu sempre falo, Marcelo, sempre estou na fala, não sou dono da verdade, não sei nada. Eu sou um aprendiz, aquela história, aprendiz e feiticeiro, né? Porque, cara, eu tenho 45 anos, eu estudo e pesquiso desde os meus 15, são 30 anos, e 30 anos não é nada para quem, por exemplo, passa 8 horas dormindo por dia, 3 horas comendo, necessidades fisiológicas. Uma pessoa que vive 80 anos dorme pelo menos 20. Quer dizer... Que quantidade de tempo a gente fica descansando, né? Aliás, quando a gente está vivo... Eu me apavoro. Aliás, é o contrário. Quando a gente está vivo, a gente está dormindo, está de férias. E não quando a gente morre. Quando a gente morre, você vai ver o pepino que vai ser do outro lado. não me faz coisa, cara, porque eu já estou com 50 e vai, né? E agora, daqui uns dias, eu já estou descendo a montanha, né?
A gente tem um ápice que tu chega lá no cume da montanha e depois já vem descendo. Eu já estou nessa descida, né? Tomara que não acelere. O meu carrinho da montanha-russa está subindo quase lá também. O meu já vem acelerando, está na descendente e pelo jeito está sem freio, né, meu? Então eu tenho que ter mais cautela. Mas assim, foi um papo maravilhoso. Eu acho que não sei se nossos ouvintes notaram que eu fiquei ausente, porque devido a uma queda de energia elétrica, né? Até hoje, eu ali parado, refletindo sobre isso, eu digo, e nós não temos uma alternativa a isso. Quer dizer, tudo são formas de controle, não temos como escapar. Ou temos, vamos achar uma solução. Acredito que juntos a gente possa achar essa solução. E essa queda de energia aí ocorreu quando você estava falando sobre Saturno. Foi justamente. Eu não toda quis, vez não que eu falo sobre Saturno. Foi. O Caio estava falando. Eu não queria falar isso, eu não queria dizer isso, que isso tinha sido a razão da queda de energia. Mas o Caio falou que ele já fez um vídeo falando de Saturno várias vezes e aconteceu a mesma coisa. Pô, os caras desligaram logo a minha energia, Caio. Podiam ter desligado aí. Faz parte. É isso aí, então. Então tá bom, deixa eu agradecer aqui. Então são 23 horas e 33 minutos. A gente ficou até um tempo além com o Caio aqui. A gente vai liberar o Caio, porque o Caio também precisa descansar. E aí, quem sabe o mês que vem a gente traz o Caio de volta, se ele tiver agenda dele, um espaço para a gente falar de mais assuntos aqui na Rádio Remix. Eu quero te agradecer por essa oportunidade de a gente estar aqui junto, falando para um monte de gente, ouvindo você lá do outro lado. E te agradecer. E sempre que se precisar de nós, a gente está aqui para divulgar seus vídeos, para falar, as coisas, a gente vamos estar aqui. E seja sempre bem-vindo. Se precisar da gente, a gente está aqui. A gente não sabe de muita coisa, mas a gente tenta ajudar de alguma forma. Eu também não sei de nada, mas sei de nada também. Eu já falei para a Márcia, Marcelo, que tem gente que no canal pensa que eu vou fundar uma seita. Tem uns que me falam, aí, mestre. Eu falei, mestre, cara, eu sou mestre do churrasco, cachorro quente, sei lá o quê, mas agora mestre, cara. Putz. Não fala fora. Que é mestre em churrasco e cachorro quente, porque nós vamos fundar uma seita do churrasco e a do cachorro quente, né? Se o cara é mestre em alguma coisa, eu já estou pensando aqui, porque eu como publicitário, eu já estou fazendo marketing dessas coisas todas, né, meu velho? Já estou a fim de fazer a seita do cachorro quente ou do churrasco. Já tem a quem recorrer, então, pelo menos. Então. Tá bom. Meu irmão, muito bom te ter aqui de novo, como do resto das outras conversas que nós tivemos fora daqui, nos bastidores, nos outros dias. Agradecer a tua disponibilidade, agradecer o teu tempo por estar aqui. E, assim, nos colocamos à tua disposição. Com certeza, outros programas virão, a Márcia tá falando corretamente. A gente pensa em trazer as pessoas uma vez a cada mês, uma vez a cada dois meses, para que a gente vá atualizando os assuntos, assim. E te agradecer imensamente. Muito obrigado mesmo pela tua presença. Obrigado a vocês. Valeu, gente. Bom, 11 horas e 35 minutos, a gente está encerrando a programação do RH para você aqui na Rádio Remix, prometendo que muito em breve a gente traz o Caio de volta para você. Então, valeu pela companhia de vocês.